Então tá aí, boa noite amigos e amigas internautas, sejam todos bem-vindos a mais uma grande transmissão aqui pra você, diretamente de Pitangueiras, quartas de final da primeira Copa Pitangueiras de Futsal Regional, e tá aí em quadra duas grandes equipes, Dallas e Munhoz Futsal, duas grandes equipes em quadra, olha que chegando, é a Pelego, ah, então tá, é Pelego, tá aí. Número 10 da equipe do Dallas, vindo aqui falar que o nome dele, o apelido dele é pra chamar ele de Pelego. Então tá aí, Pelego. Então tá aí, o pessoal vai chegando, vai curtindo, vai interagindo, vai comentando, vai mandando aí a sua torcida. Vai torcer pra quem? Vai torcer pra equipe de Munhoz? Ou vai torcer pra equipe do Dallas? Do meu lado está ele aqui, Henrique Piva. Boa noite, Henrique! Boa noite, Andu. Boa noite, amigos ligadinhos no canal. É, hoje tem dois grandes jogos aqui. Quartas de finais, Andu. É de arrepiar hoje, hein? Seu lado esquerdo aí tem Munhoz, futsal. Seu lado direito, Dallas. Duas grandes equipes. E os dois jogos hoje prometem, hein, Xandu? Promete dois grandes jogos aqui, hoje, nessa noite. Valendo vaga para a grande semifinal. É, meu amigo, o vencedor de Dallas e Munhoz vai enfrentar quem vencer de Posto Central e Florestópolis. Corretamente, é isso mesmo. É, quem passar aí com certeza vai ter uma pedreira na frente na semifinal, hein, Xandu? Com certeza. E daqui a pouquinho vamos ter aí o segundo jogo da noite, que é Itambé versus Anglo Futsal, um outro grande jogo também. A equipe de Itambé aí, que ficou aí nas... Ele parou, na verdade, se classificou, não conseguiu passar, mas chegou às quartas de final aí do Campeonato Paranaense Série Bronze de Futsal. E a equipe de Anglo, que é a atual campeã aí da quarta Copa Atalaia de Futsal. Então, duas grandes equipes em quadra também, daqui a pouquinho, pra você aqui na Xandu TV Web. Então vai mandando já o seu recadinho, vai mandando a sua torcida, pra quem você vai torcer. A equipe de Munhoz já está ali naquele momento de fé, aquele momento de concentração, aquele momento ali do grito de guerra, Piva. É, como a equipe do Dallas também teve seu momento de oração ali pra ninguém se machuque hoje, né, que seja um grande jogo. A equipe do Munhoz também teve aqui esse momento sagrado, né, Xandu? Que ninguém possa se machucar aí ou com um hoje. Com certeza, vamos torcer então que seja um grande jogo. Então tá aí o número 10, o nome dele é Valdecir Rodrigues, mas é Pelego. Pelego. Mais conhecido como Pelego é o nome dele. Na outra transmissão ela falou Pelegol, né? Era isso. É, tem um aí também no time deles também que é Pelegol. Ah, Pelegol. Daí o cara falou, mas o cara não tava no jogo no dia, né? Daí falou, louco, olha, me falaram na ração, mas nem presente eu tava no dia, rapaz. Mas tá aí, então. Tá aí, vai autorizar, então, o jogo. Valendo vaga na grande semifinal. Tá aí, tudo ok? Autoriza o árbitro! Começa as quartas de final aqui da Copa Pitangueiras. Já vai trabalhando a equipe do Dallas. É, encostou ali Édipo, trabalha com Pelego. Pelego domina, volta para Édipo. Marcação de Munhoz ali apertando, dificultando a saída de bola do Dallas. Já começa pressionando, obrigando o Dallas a tirar o perigo dali de qualquer maneira, Piva. É, o Dallas pressiona nos primeiros minutos de jogo já para tentar sair com vantagem no placar já no... Pra sufocar o time do Dallas, o Xandu. É, e tá aí a equipe de Munhoz. Agora tiro lateral pra equipe do Dallas. Tá ali o André, também o número 9, ali o Leandro de Munhoz. Bom jogador aí, a equipe do Munhoz. Vai trabalhando o Dallas. Tá aí Pelego. Trabalha, Édipo. Tentou ali com o Pelego, não se entendeu muito bem. A bola ficou pra reposição do goleiro. Aperta ali Matheus Rosa. Sai jogando ali o Thales, trabalhou bem, olha só o Thales na cara do gol! Gol! É do Munhoz! Sabe quem fez?
emoção, Piva! É, o... Munhoz propôs o jogo de sair apertando aí, nos começos do primeiro minuto, sair no vantagem no placar. E no momento tá conseguindo sair, ô Xandu. É, tá aí, abre o placar o Munhoz. Chegando aqui na live o Lucas Pereira, minha esposa também, boa noite, o pessoal vai comentando, mandando a sua torcida. Tá aí o Dallas, chegou ali o André, com ele estava ali o Lucas, tiro lateral para a equipe do Dallas. Encostou Matheus Rosa, ficou pedindo desvio ali, o árbitro não entendeu assim, reposição para o goleirão de Munhoz. O goleiro do Munhoz é o Juliano, é isso? É isso, isso mesmo, Xandu. 33. E o do Dallas é o Marcos. Tá aí o Matheus Rosa, ganhou. Avançou, bateu, ele deu um bico nela ali. Pediu desculpas. Não pegou muito bem na bola o Matheus. Mas o futsal é isso, Piva. Se não chutar, não faz, né? Tentou pegar um bico ali pra surpreender o goleiro ali, mas pegou meio do lado da bola e acabou saindo pro tiro de fundo. Tá a equipe de Munhoz. Vai trabalhando bola, Pelego recupera. Avança Dallas, ele colocou pra linha. Pisou, marcação, ali estava em cima dele do Thales, tirou ali, tiro lateral para a equipe do Dallas. Tá ali o Pelego para cobrança, se apresentou Matheus Rosa, recebe Matheus, olhou, bateu direto, ela bateu prensada ali no Leandro, outro tiro lateral, encostou Édipo, recebe Édipo, lá vai a equipe do Dallas, precisa de um empate, não passa ali da marcação, a bola vai sobrar ali com o goleirão Marcos, deixou com o Pelego, se apresentou Édipo. Pelego passa o pé na bola, tem intimidade com ela, deixou ali com o Édipo, tem ali Matheus Rosa, trabalha com ele, Matheus levanta a cabeça, trabalhou ali com o Pelego, Pelego pedala, marcação forte ali do Leandro. A bola ficou nos pés do goleirão do Dallas, agora está jogando o Matheus Rosa, esse é Édipo. Faixa de capitão, bom jogador, sabe tudo e mais um pouco o Édipo, hein? Tá aí o Dallas, Pelego. Vai fazendo uma boa defesa, uma boa marcação ali o time do Munhoz, Piva. É, ele propôs fazer o gol no começo do jogo. E agora está se fechando, Xandu. Vai querer partir para o contra-ataque para cima do time do Dallas. Tá aí então o tiro lateral para a equipe de Munhoz. Olha só, a bola não saiu. Tentou pedalar ali o Júnior. Agora tiro lateral para a equipe do Dallas, já cobrado pelo Matheus Rosa. Tá aí o Édipo. Édipo deixa com o Pelego. Pelego pisa na bola, olha, procura a melhor opção. Acabou errando. Tá aí Munhoz, avança, Matheus Rosa recupera. Chegou o Pelego, marcação em cima dele. Ganhou. Fica com ela Pelego, Matheus Rosa pede calma, recebe Matheus, trabalha com o Édipo. O toque foi um pouquinho forte, ganhou Munhoz. E aí acabou errando ali o André na tentativa, um contra-ataque que poderia levar perigo ali no gol do Dallas. É o que o Munhoz está propondo, ele está fazendo a marcação atrás e Dallas vacilar ali, esse parte do contra-ataque amplia o placar, Xandu. É, amplia o placar, tá aí o Édipo, passa o pé na bola, avança. Toca no meio, volta para Édipo, tá aí o Pelego. Tá ali o Pelego, marcação do Júnior. Encostou o Édipo, recebe Édipo. Vai se movimentando em quadra o time do Dallas. Deixou ali com o Lucas. Pelego. Ele tem Édipo, tem Matheus Rosa. Tentou ali pro Lucas, recebeu o Pelego, bateu! Quem fez? Ele, Pelego. Pelego é o nome da emoção, Piva. É, o 9 fez a parede certinha ali, conseguiu achar o Pelego livre ali, que sem muita dificuldade acertou um bico na gaveta, sem defesa pro goleiro do Munhoz, o Xandu. Um para o Munhoz, um para o Dallas. O jogo começa quente, começa lá e cá. É duas grandes equipes disputando vaga na semifinal na Copa Pitangueira de Futsal Regional, uma Copa que está muito disputada. O nível está altíssimo dessa competição, Piva. É, Xandu. É igual você disse, duas grandes equipes e ninguém quer perder. Que todo mundo quer, as duas equipes quer passar para a semifinal, que mas vai ser dureza, hein? Tá aí o Édipo. Sobrou a bola, clareou ali. Ele não quis saber de brincadeira, deu um bico nela, mas a bola foi para fora.
Reposição da equipe do Dallas. Olha só o Édipo na cara do gol. Chegou a marcação do Thales. Tiro lateral para a equipe do Dallas. Tá aí Matheus Rosa. Bateu prensado. Olha só o Pelego. Chegou ali o Pelego. Ainda bem que ele pensou que não estava aqui, Pio. Que se ele dá esse bico ali com tudo, hein, Pio? Meu Deus. É um perigo essa bola virada para cá, hein, Xandu? Tá aí, André. Trabalhou com Emerson. Emerson tocou no meio. Acabou perdendo. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. Tá aí o André. Emerson. Na marcação Édipo. Ele volta com o André. André trabalha com o Thales. Thales volta para o André. André recomeça com o goleiro. Apertou a marcação. Tentou ali o domínio no peito o Leandro. Estava ali o Matheus Rosa. Acabou ganhando o tiro lateral a equipe do Dallas. Tá aí Édipo. Trabalha, pisa na bola, toca no meio. Esse aí é Lucas. Domina Lucas. Édipo. Lucas. Marcação do André em cima dele. Apertou ali. Acabou jogando errado ali. Saindo errado. Tá aí o Munhoz. André. Na tentativa. Lucas. Tava por ali. Sai jogando no contra-ataque o Dallas. Tá aí o Édipo. Pelego! Tava meio desequilibrado. Ele tentou o chute, mas não conseguiu com êxito. Apenas reposição para o goleirão ali. De Munhoz. Piva. Tentou uma infiltração ali no fundo da área ali. Chutou meio mascado, né? Reposição pro goleiro do time de Munhoz. Tá aqui chegando Agostinho Gonçalves. Boa noite, bela transmissão. Estamos juntos. Alô, Agostinho! Tamo junto, meu querido. Agostinho sempre acompanhando as nossas transmissões. Olha só ali uma falta que vai levar perigo no gol do Dallas, Piva. O juizão acatou uma falta ali perto da grande área do goleiro do Dallas. E vai levar perigo ali, hein? Vai levar perigo ali. Uma falta perigosa. Tá ali o André para cobrança. Tá ali também o Emerson. Vamos ver o que vai fazer a equipe de Munhoz, hein? Está ali também o Abner. O Abner também que entrou. Ele é bom jogador. Jogador rápido, o Abner. Já está ali também. Vamos ver se vai vir jogadinha ensaiada. Ou se a equipe de Munhoz vai resolver bater essa bola direto. Vem jogar ensaiada, hein? Rolou, bateu! Bateu para fora. Tá aí o Pelego. Édipo. Tá aí o Matheus Rosa. Daí não conseguiu o domínio. Entrou o número 20 aí, o Luiz Henrique. Na equipe do Dallas. Está jogando Munhoz. Apertou o Édipo. Ganhou. Na bola. Acabou errando. Olha só na cara do gol. Slavei. Bateu pra fora. Ele poderia até levar um pouquinho mais pra frente, Piva. Tava sozinho. Sozinho. Só ele e o goleiro, Piva. Xandu tinha um pouco de liberdade para poder carregar um pouquinho a bola, mas ele achou que estava impressionado e resolveu chutar direto. Infelizmente, chutou para fora. Acabou perdendo uma grande chance para a equipe de Munhoz. O Antônio Marcos Pereira, o Matheus Rosa joga em todos os times do norte do Paraná, pois está em todas. Rapaz, o Matheus Rosa é craque. É craque o Matheus Rosa, grande Matheus Rosa, hein? Eu, se eu monto um time de futsal, eu vou contratar o Matheus Rosa para jogar pro meu time, hein? Joga muito o Matheus Rosa. Tá aí Munhoz. Pelego recupera. Sai jogando Dallas. Lá vai Pelego. Na tentativa não passou. Chegando aqui o Igor Debeus. Boa noite, Andu. Grande abraço pra você e o Piva. Corinthians, corintiano sofredor. Alô, Igor. Um abraço pro Igor Debeus. Tá aí. Aí o Édipo escorregou. Sobrou com o Pelego. Lá vai o Dallas. Édipo. Trabalha com o Luiz. Luiz encarou a marcação, bateu prensado. A bola ficou fácil para o goleirão de Munhoz. O Piva tá aqui, rapaz. Palmeiras campeão, né, Piva? Palmeiras campeão do Brasileiro. Flamengo campeão da Libertadores. Flamengo campeão da Copa do Brasil. Tá bom, né, Piva? Palmeiras e Flamengo tá levando tudo esse ano, hein? Bom demais. Agora eu vou falar com você, rapaz. Tem torcedor palmeirense aí? Já eu falo. Lá vai Munhoz. Tá aí André na tentativa, bateu pra fora. Torcedor palmeirense tava secando o Flamengo. Secando o Flamengo, me enchendo o saco a semana inteira. Nem torce pro Atlético Paranaense, torce pro Palmeiras. Aposta comigo, apostou comigo, Pivo. Uma caixinha de cerveja
Eu ganhei, o Flamengo que venceu até agora não me pagou, Piva. Ixi, é isso que é foda, né? Até agora. Não torce por time, ainda torce perde. Torce por time, aposta contra ainda e perde e não paga, Piva. Ave Maria. Ei, esses torcedores do Palmeiras, vou falar a verdade, viu? Olha só, bateu! Gol! É do Dallas! Sabe quem fez? Ele! Luiz! Luiz é o nome da virada, Piva! É, o Luiz rodou em cima do... Em cima do jogador de Munhoz. Rodou, saiu cara a cara goleiro, sentou aquela paulada, goleirão não pôde fazer nada, 2-1, virada do Dallas, hein, Oxandu? É, virou o Dallas aí com o Luiz, que entrou pra virar o jogo, 2 para o Dallas, 1 para Munhoz, mas o jogo é bom, o jogo é quente, Piva! É, o jogo é bom. Olha só, o Fábio Pereira, boa noite, Xandu, vai dar Dallas, tô ligado aqui de Sabáudia, sou o pai do goleiro Jonathan. Um abraço aí pro Fábio Pereira, rapaz, goleirão, hein, Jonathan, goleiraço aí, jovem Jonathan, um grande goleiro de Sabáudia, talento de Sabáudia, que vai ser um grande nome na nossa região, viu, Piva? É. Um goleiro jovem ainda, que tem muito talento e futuro, Jonathan, torcendo pro Dallas aqui, o pai do Jonathan. E o Igor Ebel, Xandu, arbitragem ajudou você. Ah, eu não vou nem ler, não vou nem acabar de ler o comentário do Igor aqui, viu? Olha, eu não... vou nem acabar de ler. Olha, a tentativa tirou por ali. Olha, eu não falar muito não, mas eu também não tava torcendo muito pro Flamengo na final não, Xandu. Não tava não, mas pelo menos você não apostou. Não, não apostei, e não perdeu, né? Não pagou, porque tem alguns torcedores do Palmeiras aí. Olha só, chegou o Dallas. Que apostou comigo até agora não me pagou, Pio. Esse que é o pior, né? Esse que é o pior. Olha só, o Munhoz girou por ali, bateu. A bola desviou ali. Tiro de canto para a equipe de Munhoz. Tá aí o Thales. Carou a marcação, bateu, bateu prensado ali. No Luiz, tiro lateral para a equipe de Munhoz. Chegando aqui o Thales do Carmo, boa noite, meu amigo Xandu, boa noite, Thalisson, tamo junto, Thalisson. Tá aí o Douglas, Édipo. Marcação ali do Leandro em cima dele. Deu certo ainda, sai jogando a equipe do Dallas. Tentou sair jogando. Tá aí o Luiz, ganhou, e aí no toque acabou errando. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. Tá aí, Emerson. O toque no meio. Olha só, a tirada tá aí, sobrou pro Thales. Bateu direto! Gol! É do Munhoz! Sabe quem fez? Ele! Thales! Thales é o nome do empate, Piva! É, Thales chutou a bola ali e contou com o desvio do jogador do Dallas, né, Júnior? Gol contra ali. Infelicidade do jogador do Dallas que estava ali prendendo naquele momento, né? Desviou, tentou tirar e acabou entrando pro fundo do gol, Xandu. 2 pro Dallas, 2 pro Munhoz. Um grande jogo aqui nessa quinta-feira aqui em Pitangueiras, hein, Xandu? 2-2, um grande jogo, mas o árbitro deu o gol pro Thales. Deu gol pro Thales. Ele deu gol pro Thales. Então tá aí, o pessoal vai chegando, vai comentando, vai interagindo. E olha só, o pessoal que tá acompanhando a live aí, o Laércio vai ficar bravo comigo. Eu não sei se o Laércio vai assistir isso aqui depois ou não, mas o Laércio vai ficar bravo comigo. Mas o pessoal de Sabáudia aí vai ter uma novidade aí em Sabáudia, Piva, no feriadão. Eu fiquei sabendo de um torneio que vai ter, rapaz. Torneio dos torcedores. Vou falar aqui em primeira mão, você de Sabáudia. Olha só que grande trabalho que o Laércio está fazendo ali no esporte de Sabáudia, juntamente com o Flávio, né, a gestão também ali, a prefeitura dando total apoio. Vai ter um grande torneio no dia 15. O Laércio vai ficar bravo comigo porque ninguém sabe ainda. Eu tô falando aqui ao vivo. Nem a arte está comigo. Nem foi nem divulgada ainda. O Laércio, a hora que assistir isso aqui, vai ficar bravo.
Mas olha só, dia 15, então vai ter o torneio do torcedor. É, como que funciona? Você torce pro Flamengo, então monta um time que só tem flamenguista, monta um time que só tem corintiano, só tem santista, só tem São Paulino. É, vai ser top, hein? É, vai ter time equilibrado, hein, Xandu? Vai ser top demais. Mais informação a partir de amanhã pra você fazer a sua inscrição. Mas se você tá assistindo e já quer se inscrever, já pode ali na Secretaria de Esporte, ali do lado do deck ali, em Sabáudia, pode se inscrever ali com o Laércio, também com o Flávio, também com o Gustavo. Já faz a sua inscrição. Já escreve lá seu time. É, torneio, primeiro torneio de torcedores de Sabáudia. Tá aí o Dallas, olha a batida! Gol! É do Dallas! Sabe quem fez? Ele! Aleph! Aleph é o nome da emoção, Piva! É, o Aleph entrou ligadinho, ele recebeu a bola na linha de fundo e mandou uma sapatada, Xandu. Sem defesa pro goleiro do Munhoz, Xandu. 3 para o Dallas, 2 para o Munhoz. Que golaço! Que golaço do Aleph, Piva! Sim, mandou uma sapatada. E o jogo, rapaz, tá aí. Já teve 5 gols, Piva. Tá aí Munhoz. Carou a marcação, bateu o Thales. Thales já marcou 2, tá querendo mais. Ah, o Laércio tá assistindo. Olha só o lance. A bola sobrou. Pessoal ficou pedindo toque, ficou pedindo pênalti. Nada a marcar. O Margarida tá lá. Ó, o Margarida lá. O Margarida está no lance, tá olhando. Eita. Agachou. Bateu na quadra. É o Margarida. Tá aí o Dallas. Acabou errando. Aí, pênalti. Aí tá marcado o pênalti, Piva. Ô, Piva, nós falando aqui, Piva, ó. O Laércio tá assistindo a transmissão, Piva. Oh, eu achei que o Laércio ia estar assistindo. Lascou pro seu lado, hein, Xandu? Agora lascou, rapaz. Ô, Laércio. O Laércio tá assistindo, rapaz. Achei que ele não tá assistindo, não. E nós dando a notícia aqui de primeira mão, rapaz. Primeira... Ah. Tá aí, grande Laércio. Um abraço pro Laércio, que é monstro do esporte de Sabáudia. Gerente do esporte de Sabáudia. Eu sempre digo, o Laércio é um cara muito humilde. Muito humilde. E o trabalho que o Laércio faz ali, Piva, eu sempre digo o seguinte, ó, ninguém é insubstituível nesse mundo, ninguém. Mas fazer o trabalho que o Laércio faz ali é difícil encontrar. Não tô dizendo que não tem, mas é difícil encontrar, viu? É difícil encontrar. Tá aí então o pênalti pra equipe de Munhoz. Parece que quem vai cobrar ali vai ser o Leandro. É o Thales. Thales. É o Thales que vai pra cobrança do pênalti. Pediu a responsabilidade. Ele bateu no peito, né? Bateu no peito, chamou a responsa pra ele. Ele já marcou os 2 gols do Munhoz. Chamou a responsa. Em um momento delicado que o Munhoz tá perdendo de 3-2. E lá vai o Thales pra cobrança. Tá aí o Thales. Thales versus Marcos. Partiu o Thales, está autorizado. Bateu! Gol! É do Munhoz! Sabe quem fez? Ele de novo, Piva! Thales! Thales marca o 3º gol do Munhoz! E o 3º gol dele no jogo, Piva! É, já fez o 3º gol, já fez o hat-trick, né, o Xandu? Bateu um pênalti de segurança ali no meio ali. O goleirão ficou meio indignado ali, que ele quase rolou na bola, mas não conseguiu fazer a defesa. Mas foi uma bola bem batida no meio, Xandu. Tá aí, bem. Boa cobrança, é falta! É, já tem amarelo, hein, Xandu? Perdeu a cabeça, eu senti o time no Dallas. Não tem. Houve um momento aí de apagão na equipe do Dallas, Piva. O técnico do Dallas tem que colocar a equipe em ordem aí, Piva. Tem. Se não pedir o tempo, tem que dar pedir um tempo para o time esfriar a cabeça. Que o Moyes empatou, tá querendo a virada, o Xandu. Tá querendo a virada. Olha só, o Lars comentou que daqui a pouquinho, vou comentar o comentário do Lars logo após essa cobrança de falta.
Tá ali na bola. Será que vai ser o André? O André pega bem na bola. É o André mesmo. Partiu o André, bateu! Rapaz, que veneno! Que bola venenosa! O Laércio comentou aqui, já pode falar, vamos ter o futsal regional também em 2023. Rapaz, isso é verdade. O Laércio comentou comigo hoje isso aí. Diz que assim que terminar aí o municipal de Sabaldi aqui. Municipal é tradição, né, Pio? Municipal é um tem campeonato ter, né? De tradição de Sabaldi. E eu vou dizer pra você, um dos melhores campeonatos que tem na região. O Laércio vai fazer um regional, rapaz. Vai ser top demais também o regional ali em Sabaldi. Isso que é interessante. Valorizando o futebol amador, valorizando os atletas. É bom isso, né, Piva? Ah, é bom, né? Mas é ter nem tempo dos jogadores esfriar, né? Não, já tá vai sempre ter... jogando uma competição ou outra. E além disso ainda, além das promoções, teve a Copa Emerson Pablo dos Santos, que terminou ali, né, do futebol. O Laércio, que, né, tinha esse sonho de resgatar o futebol na região, conseguiu um bom resultado. O pessoal da região inteira comentando da Copa ali, foi sensacional a organização. Agora trazendo esse regional também, não só isso, mas a equipe de Sabaldi está disputando várias competições na região. Com coisa certeza. Que não lembro o que teve, né? Pelo Com menos certeza. Eu não lembro. Olha só a batida! Que pancada, rapaz! O Luiz, o goleirão, foi lá e buscou. Tá aí o Dallas. Ô Piva, eu percebi, o Dallas erra bastante na saída de bola, Piva. O jogador fica sem linha de passe e o Munhoz aperta muito em cima. Se demorar muito pra achar uma pessoa pra tocar, eles acabam roubando a bola e fazendo gol, Chadu. Lá vem o Dallas. Tá aí o Luiz. Édipo. Trabalhou com o Alif. Marcação do Leandro, tiro lateral para a equipe de Munhoz. Tá em quadro o Matheus Henrique. Tá ali o André, o jogo tá 3x3, o jogo é bom, o jogo é pegado, o jogo é disputado. É quarta de final, Piva, vale vaga na semi. Tá aí o Dallas, olha só, limpou, saiu o goleiro! Quase, quase, lá vem Munhoz no contra-ataque, tá aí o André. Na velocidade bateu, Édipo tira por ali. Olha só a sobra. Na cara do gol, bateu, salvou, Piva! Alif salvou, fez um milagre no chute do Emerson Vieira! Quase, quase que o Munhoz chega em mais um! Que jogo emocionante! É emoção do início ao fim, Piva! É, o jogador, goleiro do Dallas já tava abatido ali no chão ali, mas... Jogador do Dallas foi lá e conseguiu com a perna direita arrancar a bola do gol, Xandu. Bela intervenção do jogador do Dallas ali. É, tá aí. O jogo permanece 3x3 e Piva. Pelo... Olha só, girou. Lá vem Thales, lá vem o Munhoz. Bateu pra fora. Pelo andar do jogo aí, até o momento, é um placar justo, simpático. Porque as duas equipes tá igualada, Piva. É, as duas equipes estão bem no jogo, Xandu. O melhor resultado seria, por enquanto, um empate, mas com certeza, acho que... Tá bem igualado. Tá bem igualado. As duas aqui procurando gol. Qualquer momento pode ter uma virada de ambos os times, Xandu. É um jogo que o placar tá totalmente aberto. Não dá pra dizer quem que vai vencer, não. Tá aí Munhoz. A tentativa passou, ficou pedindo falta, segundo o árbitro não foi. Lá vem Édipo na velocidade, marcação em cima dele, acabou perdendo. Aperta ali Pelego. Tá aí Édipo. A bola vai ficando brigada, Édipo ganha. Volta pra trás. Tá aí Pelego. Vai encarar a marcação Pelego. Pelego trabalhou com o Matheus, Matheus pra Pelego. Lá vai o Dallas, que é o quarto gol. Pelego pedala, tentou levar por ali. O árbitro marcou o quê? Ele reposição, Piva? Tiro lateral para a equipe do Munhoz. Matheus Henrique comentando aqui. Thales e André são muito bons, Xandu. Jogamos juntos em Astorga. Ó, Matheus, com um abraço para o Matheus Henrique. Bons jogadores, hein? Thales e o André jogam muito da equipe do Munhoz aí. Realmente são jogadores diferenciados aí, hein? Tá aí o Pelego. Tá aí o Édipo. Agora, o Laércio falando do regional, você imagina, Piva, o municipal de Sabaldi já pegou fogo.
né? Muito, muito assistido, todo mundo comentando. Você imagina o Regional, Pivo, que vai ser livre. É, o Regional vai pegar fogo também. Essa bola já pega fogo. Vai pegar fogo, rapaz. Só vai dar jogo de Copa do Mundo, Pivo. Só, igual a Copa só do clássico, Mundo. Só clássico, igual aqui em Pitangueira. Só clássico, igual aqui. Só tem clássico. Tá, então termina o primeiro tempo. Vamos lá tentar. Vamos ver se tem algum jogador que quer falar com nós lá, Pivo. Ah, fala assim, né? Um pouco de vergonha, mas fala. Estamos aqui então com o atleta Edipo da equipe do Dallas. Primeiramente, Edipo, boa noite. A gente percebendo o Dallas errando muito na saída de bola, mas terminou aí o primeiro tempo empatado. O que você acha que a equipe tem que fazer para voltar nesse segundo tempo e conseguir a classificação para a semifinal? Boa noite, primeiramente boa noite, né? É, dá para ver que é um jogo bem estudado, né? O time deles é um time bem técnico, finaliza muito bem, trabalha muito bem a bola. E é igual você que falou, né? A gente busca o placar e erro individual nosso. Não é lugar de fazer aquilo, acaba errando. Estamos pecando mesmo, a gente está dando a bola para eles correndo atrás dele. A gente tem que ficar com a bola no pé também. Do mesmo jeito que eles ficam, a gente tem que ficar também. A gente tem que fazer o nosso jogo em cima deles. Não só ficar correndo atrás, porque uma hora pode levar o gol e não conseguir buscar. Obrigado, Ed. Valeu. Então tá aí, vamos tentar falar com algum jogador aqui agora da equipe de Munhoz. Vamos ver se alguém quer falar com nós aqui. André. Vamos falar aqui com o André, que foi um destaque da equipe do Munhoz nesse primeiro tempo. André, primeiramente, boa noite. A equipe do Dallas, bem equilibrada com o Munhoz, um jogo de igual para igual aí. Empatado, o que você acha que a equipe de Munhoz tem que fazer para voltar nesse segundo tempo e conseguir a classificação para a semifinal? Boa noite, tudo bem? Boa noite aos ouvintes. É, eu acho que acredito que a gente manter a pegada na marcação, porque as oportunidades estão aparecendo. Se a gente conseguir manter o que vem jogando e aproveitar um pouco melhor as oportunidades, acho que a gente vai poder sair com a vitória. A equipe do Dallas é uma equipe muito forte na marcação, experiente, vários jogadores acostumados a jogar jogo grande. Um jogo pegado, acho que se a gente manter, a gente vai conseguir a vitória. É isso aí, obrigado, André. Obrigado vocês aí. Então tá aí, a gente vai aqui agora para um breve intervalo comercial. Voltamos na sequência com o segundo tempo para você. Fica aí. Marzelli Uniformes. Na Marzelli você encontra uniformes escolares, industriais, todo tipo de uniformes, com estampas e bordados. Tudo feito com qualidade e tecnologia de ponta. Faça já o seu orçamento. Telefone 44 99933 8803. Avenida Giacomo Valério, 737, Sabáudia, Paraná. Marzelli, seu uniforme com qualidade. Playbox Telecom, a melhor internet da região. A Playbox tem o melhor atendimento, o melhor serviço e a melhor qualidade da região. Então não perca tempo, peça já a sua internet da Playbox Telecom. Telefone 43 99987 0483. Sabe por que o Supermercado Carol é o preferido de Pitangueiras? Porque respeita o consumidor, oferecendo produtos de qualidade e com os melhores preços. Suas compras custam bem menos no Supermercado Carol, que dispõe também de produtos de cama, mesa e banho, brinquedos, material escolar e muito mais. Venha conferir, Avenida Central, 462, Centro de Pitangueiras. Telefone 43-3257-1190, Supermercado Carol. Telhas Mendonça. Se você vai construir, não compre sem antes consultar a Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. E você sabe que qualidade para a sua obra é sinônimo de durabilidade. Então entre em contato com a Telhas no telefone 43-3151-1010. Telhas Mendonça, o melhor preço e a melhor qualidade da região. Posto Mendonça 1, Posto Mendonça 2, para melhor atender a população de Sabáudia.
Pensou em abastecer? Posto Mendonça. Pensou em trocar o óleo? Posto Mendonça. Conveniência? Posto Mendonça. Qualidade e procedência você encontra só aqui no Posto Mendonça. Bora, galerinha! Eu sou Lu Modas, tá bom? Luzia Ramos pra vocês. E quero convidar você, mulher, que depende de estar bem vestida todos os dias para todas as ocasiões. A Lu Modas tem bolsas, carteiras, semijoias e muita roupa bonita. Então tá aí, Piva. Vai voltar o segundo tempo. O jogo tá tudo igual. 3-3. Não dá pra apostar quem vai sair daqui classificado, né, Piva? É, agora é a hora da verdade, né, Xandu? Quem conseguir se sobrepor contra outra equipe vai estar classificado para a próxima semana, para a semifinal, né? Para a semifinal, e vai enfrentar aí o vencedor de Posto Central e Florestópolis. Tá aí então, já começa com o tiro lateral para a equipe do Dallas. Tá aí o Matheus Rosa, trabalhou ali com o Pelego. Interceptou ali o Emerson Vieira. Outro tiro lateral para a equipe do Dallas. Tá aí Matheus Rosa, craque Matheus Rosa. Recomeça com o goleiro, recebe Matheus. Marcação do Leandro em cima dele, vai apertando. Matheus gira, protege bem o Matheus. Tem intimidade com ela. E aí a marcação um pouco mais forte. Acabou ganhando o tiro lateral a equipe de Munhoz, Piva. É isso mesmo, Chico. Chegando aqui o Wagner, bom jogo. Olha só quem tá aqui, rapaz. Olha só, já eu falo. Sabe quem tá aqui assistindo a live? É o grande gerente do supermercado Verona, rapaz. A rede do Verona. É, olha. É com o Edgar. Tá aí o Edgar assistindo a live, acompanhando aqui. Ei, Edgar. Falar pra você, Piva, ali na rede inteira do Verona, quem comanda é ele. Olha. É, o Edgar ali, rapaz, é... É o cabeça da equipe. A rede toda do Verona. O homem não é fraco não, rapaz. Olha. Tá aí o André. Vai trabalhando, apertou o Matheus Rosa, acabou girando, lá vem a equipe de Munhoz, errou ali. A tentativa era com o Leandro, mas o Emerson Vieira acabou errando. Sai jogando a equipe do Dallas. Tá aí o Matheus Henrique. Matheus Rosa encosta. Fez bem o toque. Matheus Henrique não conseguiu o domínio. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. Chegando aqui o Luiz Cláudio Ferreira. Boa noite, Luiz. Presidente da Associação Esportiva Sabaldi aqui ligadinho. Tá aí o Dallas. Matheus tentou pro Pelego, não passou. Sai jogando o Emerson. Dois na marcação em cima dele. Olha só o toque! Ô Piva, eu tô percebendo a defesa do Dallas tá sempre deixando um jogador do Munhoz desmarcado, Piva. É, ele tá tentando impressionar o cara com a bola e tá esquecendo que o jogador tá passando nas costas. Isso é perigo, hein? Porque o jogador do Dallas, do Munhoz, é muito perigoso, Xandu. Tá aí Pelego. Trabalha, Matheus Rosa apresenta, Pelego pisa, tem intimidade com ela, vai encarar a marcação. Já trabalhou ali com o Matheus. Matheus para Pelego. Pelego brigou, mas acabou perdendo. Tiro lateral para a equipe do Munhoz. Tá aí o Leandro. Já rolou pro Emerson. Encarou a marcação, bateu direto. Direto para fora. Já tem pressa a equipe do Dallas. Tá jogando com o Pelego. Trabalha com o Matheus Rosa. Tá aí o Matheus, bateu! Passou perto ali do gol, hein? Sai jogando a equipe do Munhoz, meio na fogueira ali com o goleiro. Ele não teve muita opção além de afastar o perigo dali, Piva. É, parece que não tem muita intimidade com a bola não. Tentou fazer um lançamento, acabou jogando pra linha lateral ali. Parecendo o goleirão Cássio ontem. Rapaz, ontem eu achei que o Flamengo ia marcar aquele gol. Olha só o Pelego, encarou a marcação. Bateu prensado com o Thales. Tá aí o Dallas. A bola saiu, tiro lateral para a equipe de Munhoz. Tá aí o André.
tiro lateral pro Dallas. Aí falta em cima do Pelego. Reversão. Não marcou falta não, Bebo. Reversão. Reversão. Tá, então o pessoal vai chegando, vai compartilhando, vai mandando a sua torcida aí, hein? Tá torcendo pra quem? Tá torcendo para o Dallas? Ou tá torcendo pra equipe de Munhoz? É jogão, é clássico pra você aqui em Pitangueiras. Tá aí Matheus Rosa. Trabalha Matheus. Tentativa no meio, na devolutiva não passou. Olha só o Abner, avança, tava ali o Pelego. Avança o Pelego. Matheus ganhou, na cara do gol, bateu! Gol! É do Dallas! Sabe quem fez? Sabe quem fez? Ele, Matheus! Matheus Rosa é o nome da emoção! 4 para o Dallas! 3 para o Munhoz, Piva! É, o Matheus recebendo a bola atrás dele, ele conseguiu no último minuto, conseguiu puxar a bola. Acabou quebrando a marcação do Munhoz, que saiu livre, goleiro. Ele deu um tiro pro gol ali, né, de bicão ali, e conseguiu fazer a virada pro Dallas, o Xandu. 4 pro Dallas, 3 pro Munhoz. 4-3 é que eu falo, é aquele jogador que tem estrela, Piva. É aquele jogador diferenciado, aquele jogador que no momento certo ele define, ele precisa de apenas uma brecha. Ele precisa de um instante, milésimo de segundo, pra definir o jogo. Matheus Rosa, grande jogador, foi lá, marcou o seu, fazendo o 4º gol do Dallas, o primeiro gol dele no jogo. E aí, peraí, o que aconteceu ali? É, o Margarita marcando o tiro pro Munhoz, mas é do Dallas, né? Aí o amigo dele consertou o árbitro. Então tá aí o Dallas. Tentativa pro Edipo, não passou. Ficou com ela o goleirão de Munhoz. Tentou ele pro Thales. Sai jogando Pelego. Acabou perdendo. Lá vai Thales, avança. Ele tem Emerson Vieira pedindo por baixo ali. O Matheus tirou. Tiro lateral. Tiro de canto para a equipe do Munhoz. Olha a batida, bateu prensado ali. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. Chegando aqui Flávio Bernardes. Campeonato top, excelente transmissão. Obrigado, Flávio. Tamo junto, meu querido. Euclides aqui também ligadinho. Acabou cobrando errado. Olha só a batida. Quase, Piva. Pegou o goleirão adiantado ali. É, o goleiro conseguiu. Reverter a posição ali, conseguiu fazer a defesa ali. Isso é um lance perigoso ali, hein? Lance perigoso. Eu vi que o Matheus Rosa marcou o gol e saiu, Piva. Ah, tem que rodar o time, deixando o quadro. É muito corrido, os caras cansam muito rápido, né? Acho que desgaste, né? Mas eu não tiraria, né, o Matheus, a não ser que aconteceu alguma coisa com ele, algum problema igual físico. Mas... É, desgaste, né? Cansa demais o quadro, né? Porque como ele marcou o gol, ele tava no momento dele ali, né? Tá aí o tiro lateral para a equipe do Munhoz. Emerson. Trabalhou com o André. Lá vai Munhoz. Tentou devolver ali pro Emerson, acabou errando. Tiro lateral para a equipe do Dallas. É, meu amigo, é quarta de final. Vale vaga para a grande semifinal, Piva. De uma Copa disputadíssima, que é essa Copa Pitangueira. Só deu jogão, só deu clássico até agora. Olha a batida, bateu para fora. Piva, não teve time ruim nessa Copa. Não só teve. Deu timão. Só time bom. Até os que não se classificou da primeira fase, só deu time bom. Olha só o Dallas. A bola acabou ficando na mão do goleirão. Está jogando ali Munhoz. Júnior. Recuperou ali Luiz. Avança o Dallas. Limpou na cara do gol. Bateu! Salva o goleirão Juliano! Opera um milagre, Juliano, em quadra, Piva. É, o jogador do Dallas, ele fez tudo ali. Tirou a Marcel da marcação. Infelizmente, não conseguiu finalizar muito bem pro gol, Xandu. E tá aí o Pelego, ele controla ali uma brechinha, se ele bateu, mas a bola foi pra fora. Tem muita visão de jogo o Pelego. Tá aí o Thales. Encara a marcação, tentou ali o corte, se passa. Ia dar bom, mas não deu certo, faltou quadra pra ele. Apenas tiro lateral pra equipe do Dallas.
Tá aí o Édipo, trabalha com o Pelego. Marcação do Emerson. Acabou errando, Leandro, ganhou. Recupera, lá vai Pelego, na cara do gol, saiu o goleiro, bateu! Gol! É do Dallas! Sabe quem fez? Ele, Pelego! Pelego é o nome da emoção! Agora, Piva, o Dallas amplia. É, o Dallas ampliou aí, ó, pra dar uma respirada, né? Porque o Munhoz estava em cima do Dallas pra poder empatar. E o Dallas fez o quinto gol contra o terceiro de Munhoz, Jandu. 5 pro Dallas, 3 pro Munhoz. Já dá uma aliviada, né? É, 5-3 aí, olha só. Tivemos aqui pra equipe de Munhoz. O Thales marcou os 3 gols pra Munhoz. Na equipe do Dallas, o Pelego marcou 2 vezes. O Luiz Henrique marcou uma, o Aleph marcou outra e o Matheus Rosa marcou também. Então tá aí, a equipe 5-3, mas tem tempo ainda, vamos dizer que tem mais 15, 16 minutos de jogo ainda. Então tem muito jogo pra acontecer no futsal, 15 minutos é muito tempo, você sabe disso? É. 15 minutos no futsal é muito tempo, então tem muito jogo pra acontecer. Vamos ver como que vai vir Munhoz agora, depois dessa pedida de tempo. Como que vai voltar o Dallas. Mas mesmo com 2 gols de vantagem do Dallas, não dá pra dizer que o placar tá definido, Piva. Ah, com certeza não, Xixudu. É 2 grandes equipes, né? Senão as duas não estariam nas quartas de finais, né? Como o Dallas pôde ter feito 5 gols, o Munhoz também tem a possibilidade também de fazer 5 gols, né? Agora o Dallas só precisa botar a cabeça no lugar, conseguir fazer a marcação correta para não poder levar esses 2 gols para o Munhoz poder empatar ou virar, né, Xandu? Com certeza. Olha só, o Flávio comentou aqui, entrarei em contato com o organizador para participar com a nossa equipe no próximo campeonato, Locomotiva Futsal Apucarana. Alô, Locomotiva, grande time também, Locomotiva Futsal Apucarana. É, entre em contato com o Juan, secretário do Esporte de Pitangueiras, mas vai ter em Sabaldia, viu, Flávio? O ano que vem aí vai ter em Sabaldia também, uma grande competição regional ali, pra você estar participando com sua equipe. Tá aí o Pelego. Trabalhou com o Édipo. Vai trocando passe a equipe do Dallas. Olha só a confusão, eu tô falando, Pivo, o Dallas às vezes erra muito nessa saída aí, viu? Daqui a pouquinho vai ter o segundo jogo, hein? Em quadra vai estar o Itambé. O Itambé, série bronze do Paranaense de Futsal versus o campeão da Copa Atalaia Ângulo. Vai dar um jogão também. Tá aí o Pelego. Tirou dali de qualquer maneira. Sai jogando com o André. Lá vai Munhoz. Munhoz quer buscar o resultado. Trabalha com o Emerson. Emerson avança, toca no meio para Thales. Thales deixa com o André, aí não se entendeu. Aí faltou aquela conversinha no pé do ouvido, Piva. É, Munhoz está buscando fazer o quarto gol, mas com muitos erros de passe, né, Xandu? Bastante. Tá aí o Dallas. Pede bola, Luiz, recebe, marcação do André em cima dele. Tá aí o Luiz, olha, erga a cabeça. Tira dali, sobrou para Thales. Lá vai Munhoz. Recupera o goleiro do Munhoz. Toca para André. André para Emerson. Emerson para Thales. Thales para Emerson! Quase que deu ali, Piva. É, jogador livre ali. Chutou meio mascado. Infelizmente, não conseguiu acertar o gol, né? Tá aí o tiro lateral para a equipe do Munhoz. Tá aí o Emerson. Leandro, tentou pro Emerson, não passou. Lá vem o Dallas, tenta o contra-ataque. Olha só o Pelego, na cara do gol ele não perde. Saiu o goleiro, olha só o gol! Rapaz, ele fez uma graça, Piva! A bola parece colou ali no pé do Pelego. Ele fez uma
um zigue-zague com a bola no pé ali, Piva, mas a bola bateu na trave. É, ele tentou dar um elástico ali para tirar o goleiro da bola, mas saiu muito, né? Bateu na trave e o goleiro do o jogador do Munhoz conseguiu tirar o perigo dali da área, o Xandu. Tá aí o Munhoz. Olha o Pelego, se joga no chão. Tá aí o André, bom jogador. Bateu, a bola explodiu. Na marcação, tiro lateral para Munhoz. Tá aí Emerson, tem pressa Munhoz. Trabalha com Thales. Encarou a marcação, bateu. Ela foi na rede, mas pelo lado de fora. E segundo o árbitro, foi tiro de canto. Olha só a cobrança. Tirou ali. A defesa, tá aí Munhoz. Olha a batida. Fica com ela o goleirão do Dallas. Olha só o Pelego. Saiu o goleiro rasgando, tirando o perigo dali, Piva. É, o goleirão não quis saber de nada ali. Saiu metendo o bicão. E o Pelego estava ali já esperto para receber a bola. Tá aí o Thales. Vai encarar a marcação do Édipo. Tá ali o Pelego. Tira de qualquer maneira. Vai dando pressão à equipe do Munhoz em cima do Dallas. Olha a batida. Tiro lateral pro Dallas. Tá aí em quadra Douglas. Tentativa pro Douglas, não passou. Tá aí o Thales. Encarou a marcação, bateu. Tiro de canto pra equipe de Munhoz. Aí ela passou por todo mundo ali, bateu no jogador do Dallas, tiro lateral para a equipe de Munhoz. Tá aí o André, recebe, pediu, recebeu. Avança André, tentou toque no meio para Leandro, não passou. Tá aí o Édipo, sai jogando com o Douglas. Aperta a marcação, tá aí Munhoz, olha só o André! Tentou devolver ali pro Thales, acabou errando, mas vai, Piva. Vai pressionando muito o time do Dallas, o Munhoz. É, o Dallas está sentindo um pouco a pressão do Munhoz, hein, Oxandu. O problema é que o Dallas está errando muito passe e muito chute pro gol. Lance que tem que estar pro gol e está querendo fazer o segundo passe e não está acertando. Não está acertando. A equipe de Munhoz vai pressionando, não está conseguindo encontrar o caminho do gol. Mas está pressionando muito o Dallas. E o Dallas não está conseguindo jogar, Piva. É, nesses minutos aí, o que a gente vê, só Munhoz jogando. É, o Dallas está preso dentro da área, só se defendendo. E o Munhoz está atacando, precisando de dois gols para poder levar para a penalidade, né? Tá aí o Munhoz. Chegou o Matheus Rosa, na marcação. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. Chegando aqui a Gleice, pra cima Munhoz, olha só, tem torcida pro Munhoz aqui, a Gleice ligadinha e torcendo para o Munhoz. Tá aí o André, tentou toque pro Leandro, Leandro girou bem, fez bem o pivô, ficou no chão, pediu o pênalti, mas não marcou. Agora vamos ver, tá aí o Douglas, o toque era pro Matheus Rosa, não passou, vai sobrar com o goleirão do Dallas, Douglas. Aí bateu, bateu pra fora. Sai jogando o Thales, lá vai Munhoz. André. André trabalhou bem com o Emerson. Bom jogador esse Emerson, hein, Piva? É. Bom jogador, ele vem jogando de ala aí, mas bom jogador mesmo. Ele toda hora ele tá conseguindo colocar essa bola dentro da área ali, Piva. É, foi um jogo de corpo ali, deixou o jogador do Dallas sem entender nada. E jogou pra dentro da área, mas infelizmente o jogador do Munhoz não conseguiu achar. Não conseguiu. E você pode ver que não é a primeira vez que ele faz isso. É. Ele sempre tá fazendo isso. Olha só o Thales. Saiu o goleirão, pegou. E agora o contra-ataque do Dallas. Matheus Rosa pediu. Recebe Matheus. Avança Matheus. Marcação do Thales em cima dele. Thales vai, ganha. Matheus por baixo, tiro lateral para a equipe de Munhoz. Chegando aqui Fátima Guerra. Bora Munhoz. A Fátima Guerra torcendo para o Munhoz.
Chegando aqui o Matheus Otávio. Olé, toca no Doguinha, que é gol. Quem será que é o Doguinha? Doguinha, né? Doguinha, acho que é o 8. É o 8 do Dallas. Vai aí. É o Douglas? É o Douglas. Então acho que é o Douglas, então. Se eu não me engano, é o 8. É o 8. Doguinha. É, a Fátima Guerra na torcida ali para Munhoz. O Matheus Otávio na torcida pro Dallas. Vai dando Dallas até o momento, mas ainda falta aí uns 7 minutos de jogo. Tá aí Munhoz. Tentativa pro André, perdeu. Matheus Rosa, saiu, perdeu. Olha só, bateu! Defesaça de Marcos! São Marcos, Piva! Lá vai Munhoz. Pediu falta e o árbitro marcou falta ali em cima do Emerson. Mas o São Marcos, que defesaça fez o São Marcos ali, Piva. É, conseguiu evitar que seria o quarto gol de Munhoz. Ele fez uma grande defesaça, queima-roupa. Queima-roupa, uma pancada queima-roupa. Se o Palmeiras teve o São Marcos, o Dallas também tem. Tem. O Dallas também tem. Tá então uma falta perigosa, vai levar perigo ali no gol do São Marcos. Tá ali. Pra bola, o André, também tá pra bola o Thales. Ambos pegam muito bem na bola, tá preocupado ali o São Marcos. Rolou pra Thales, bateu! São Marcos de novo! Vai trabalhando a equipe de Munhoz. Isso aí é Emerson. Tentou ali pro André. Acabou errando. Sai jogando o Dallas. Pediu bola o Matheus Rosa. Recebe o Matheus. Levanta a cabeça. Fez bem o toque pro Douglas. Douglas tentou girar. Marcação ali. Em cima dele do Abner. O jogo vai ficando brigado ali. A bola acabou ficando nos pés do São Marcos. Ia jogando errado ali o Jacob. E aí? Pedido de tempo para a equipe do Dallas. É, Piva, é o momento certo do tempo mesmo, né, Piva? É. A equipe está vencendo por 2 gols de vantagem. Colocar um pouco a cabeça no lugar, esfriar um pouquinho o jogo. Munhoz vem pressionando o Dallas. Mas futsal é imprevisível. Futsal, o jogo vira em instantes. Só vamos ver. É, pode vir também goleiro lindo do time do Munhoz, né? Perdendo por 2-0, não tem mais nada a perder. Precisa de 2 gols, nada, não seria mal vir com goleiro linha, né, Xandu? É, pro Munhoz, né? É, agora a gente sempre fala, perdeu, sai fora, venceu, tá na semifinal. Então, se perder de 2, de 3, de 10, é uma coisa, né? Vai ser o mesmo preço. É, no momento eles acham que, né? É o momento do Munhoz arriscar. É, mas acho que eles achou que agora não é o momento, eles vão chamar um pouco pra frente, né? Ah, mas eu não deixaria não, Piva. Já tá aí, eu não deixaria não, hein? É, falta muitos minutos também pra eles poderem fazer 2 gols, né, Chudu? Tá aqui a Juliana Couto, Fagote, Fagote. Quem será que é Fagote, hein? Fagote do Dallas também. É do Dallas, Fagote? É. Olha só, Munhoz! Ah, é o Lucas Gabriel Fagote, o número 9. É o número 9 do Dallas. É o 9? É o 9. É, ele deu um passo pro gol, Xandu. Olha só, o Douglas ganhou na cara do gol, saiu, bateu! Gol! É do Dallas! E aí, eu não entendi, Piva. Gol do... Gol do time do Munhoz, Xandu. Foi gol? Não foi gol nem... do time do Munhoz também. Não deu nem pra mim gritar aqui, Piva. Pera lá que agora nós confundiu tudo aqui. Pera lá, quem que marcou então pro Munhoz, você viu? Do Munhoz? Ele foi substituído. O Munhoz não. Ixi, rapaz, foi tão rápido que eu também nem reparei quem foi o gol do Munhoz. Eu não vi não, cara. Eu tava aqui gritando o gol do John.
E lá vem o Munhoz. Não deu nem tempo, Piva. Se eu não me engano, foi o número 18 aqui, Xandu, que foi o gol. Tem que voltar o lance aí. É que foi dois gols em seguida. É só ver na banca ali, Piva. Vê com o mesário ali que já te fala. Rapaz, não deu nem tempo de gritar gol do John. Ô Piva, parece que é um tiro livre direto ali, Piva. Não, ah, não. Apenas falta, viu? Olha só o Dallas. Lá vem Munhoz, avança, ganhou. Rolou pra trás, bateu. Matheus Rosa se joga. Chegando aqui, Kelly Vinícius. Vassoura, você rei. Tá aí, o jogo vai ficando pegado, Piva. É, Xandu. Placar é 6-4, né, Xandu? É, placar tá 6-4. É, vamos atualizar. Aqui tá 6-4. Mas vamos ficar devendo o gol aí do Munhoz. Tá, o Pelego aperta. Tiro lateral para a equipe de Munhoz. 6 para o Dallas. 4 para o Munhoz. Acredita ainda o Munhoz. Vale vaga para a semifinal. Tá aí o Thales. Volta com o goleirão. Bateu direto. Dei goleiro para goleiro. A bola bateu lá em cima. Tá aí, Leandro. Olha só o Pelego, vai encarar a marcação, encarou. E aí falta em cima do Pelego, vai vir cartão amarelo. Pro 18 ali, pro Abner. Tá aí uma falta pra equipe do Dallas. E tem o gol do Munhoz, jogo é o último agora. Número 6. Atualizando aí para os internautas, o número 6 do Munhoz é o gol. Ah, o número 6? Então o número 6 do Munhoz é o Jacob. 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 Tá aí o Juliano, trabalhou com o Abner, bateu direto, São Marcos foi lá e pegou, a sobra ainda, olha só o lance, São Marcos de novo, vai salvando o Dallas São Marcos. Tá aí o Juliano, bateu direto pra fora, acredita ainda a equipe de Munhoz. A equipe de Munhoz que está invicta na competição. Olha a batida! Gol! É do Dallas! Sabe quem fez? Ele! Luiz! Luiz é o nome da emoção, Piva! É, Luiz fez seu segundo gol no jogo, pra dificultar mais ainda pro time de Munhoz, Xandu. Olha só a tentativa por baixo, roubou, lá vai Pelego. Fez o corte, segura.
Vai trabalhando a equipe do Dallas. Passou Édipo. Pelego se apresenta, recebe Pelego. Recomeça o jogo Pelego. Recebe Pelego, tem intimidade com a bola. E aí tentou o toque para o Matheus, acabou errando. Chegou Édipo de qualquer maneira, tirando por ali. Nesse momento a equipe do Dallas vai tirando a equipe do Munhoz, que está invicta no campeonato. Tá aí Leandro. Olha a batida! São Marcos tirou ali, olha só a sobra! Gol! É do Munhoz! Sabe quem fez? Ele, Emerson! Emerson é o nome da emoção, Piva! É, o jogador de Munhoz conseguiu diminuir o placar. Mas eles têm que correr pra cima aqui. Está quase no final de jogo já, Xandu. 7 para o Dallas. 5 para o Munhoz. Que jogo, meu amigo. Que jogo. Bastante gols. Um jogo de qualidade. E aí? Termina o jogo. Vence. A equipe do Dallas está classificada para a semifinal da primeira Copa Pitangueiras de Futsal Regional. Parabéns à equipe do Dallas, à comissão técnica, os jogadores, os atletas. Parabéns também à equipe de Munhoz, que fez uma excelente competição, um excelente campeonato, invicta até aqui. Fez um excelente jogo contra o Dallas. Uma forte equipe de Munhoz que sai, com certeza, de cabeça erguida dessa competição. E é isso aí. A gente fica por aqui por enquanto. Vamos para um breve intervalo comercial. Na sequência, a gente vai voltar com o segundo jogo para você de Itambé e Ângulo. Fique ligadinho aí que a gente volta já. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica Ferreira, telefone 43-99610-0801. Descomplique Contabilidade. Chegou para descomplicar a sua vida. Abertura de empresa, declaração de imposto de renda, abertura de MEI e muito mais. A Descomplique Contabilidade fica ali em anexo com a Dimas Imóveis. Telefone 43-3151-1117. Descomplica a sua vida na Descomplique Contabilidade. Kelly Lanches e Restaurante. Comida, lanches, porções, bebidas em geral, tudo com a melhor qualidade para você. Atendimento de segunda a sábado. Você também pode pedir no Disque Entrega o seu lanche ou a sua Marmitex. Telefone 43-99681-8461. Kelly Lanches, o melhor atendimento e a melhor qualidade para você. Bica d'Água, materiais hidráulicos e elétricos, sua melhor opção em encanamento de Sabáudia e Pitangueiras. Aqui você encontra também filtros de barro, torneiras e chuveiros elétricos, uma gama de variedades e com o melhor preço para você. Em Sabáudia, na Avenida Campos Salles, 1774, no centro. Em Pitangueiras, na Avenida Central, ao lado do Supermercado Carol. Bica d'Água, o que você precisa, encontra aqui.
Precisa de uma limpeza para seu carro ou moto? Então, venha conhecer o Brito Lavacar, os melhores profissionais e produtos de alta qualidade. Farmácia Santa Clara, mais de 35 anos de tradição em Sabáudia, atendendo com respeito e dedicação a todos seus clientes. Aqui você encontra medicamentos e perfumaria com o melhor preço, o melhor atendimento e aquela confiança que você procura. Avenida Campos Salles, número 38, telefone 43-3151-1193. Farmácia Santa Clara, a farmácia da família sabaldiense. Na hora de fazer suas compras, do dia, da semana e do mês, escolha sempre o Mercado do Beto 1 ou o Mercado do Beto 2. Tudo em gêneros alimentícios, de higiene, limpeza e utilidades domésticas. Economizar e comprar mais barato é no Mercado do Beto. Venha e traga sua família. Mercado do Beto 1, Rua Cafarnaum, 165, Canaã 2. Mercado do Beto 2, Rua Veneza, 1190, Vibonacci. Mercado do Beto, presente no seu dia a dia. Afinal, precisamos sempre escolher? Não dá mais pra viver desse jeito. Isso não vai acontecer. Combo Plus, o momento que todos esperavam. Disney Plus, as melhores histórias do mundo. Isso! Star Plus, o entretenimento que você mais curte e os esportes ao vivo da ESPN. Trabalho em equipe. Entretenimento para você e sua família. O mito é real. Parece bem legal pra mim. Combo Plus, assine agora. Odontologia Franzin, atendendo Sabáudia e Arapongas há mais de 17 anos. Técnicas inovadoras, trazendo o que há de mais moderno na odontologia. Em BR Motocar, a clínica da sua moto. Tudo o que você precisa, encontra aqui. Peças, acessórios, consertos e muito mais. Serviço de qualidade e garantia, pois andar de moto é sinônimo de liberdade, aventura, estilo de vida com segurança. Venha e traga sua moto. Avenida Campos Salles, 1775, Sabáudia, Paraná. Telefone 43 99662-6484. BR Motocar. Precisando de lajes para sua obra? Lajes Mendonça. Aqui você encontra qualidade e bom preço. Orçamento sem compromisso. Rua Jacomo Valério, 182, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1152. Lajes Mendonça. Ricardo Silva Pinturas. Pintura comercial, residencial, predial, serviços de textura, grafiato, acabamentos finos e muito mais. Serviço de qualidade e confiança. Há mais de 20 anos de experiência no ramo de pintura. Atende Sabáudia, Arapongas e toda a região. Faça já um orçamento. Telefone 43 99607-1774. Ricardo Silva Pinturas. Panificadora Sabáudia, há mais de 40 anos, atendendo com amor e dedicação a família sabaldiense. Aqui você encontra pães, bolos, doces, salgados e muito mais. Venha conferir, Avenida Campos Salles, 47, Centro de Sabáudia. Telefone 43-3151-1218. Panificadora Sabáudia. Aqui na Mega Prates você encontra tudo o que precisa. Artigos para decoração, utensílios, brinquedos, material escolar e muito mais. A Mega Prates conta com produtos de A a Z. Venha conferir. Avenida Campos Salles, 2260, Sabáudia, Paraná. Mega Prates. Venha cuidar do seu corpo e da sua mente na Academia Power Life. Musculação, treinamento funcional, personal trainer e agora também com Muay Thai. Com os melhores profissionais, ambiente arejado e amplo para melhor atender. Venha fazer uma aula experimental. Avenida Campos Salles, 2195, Sala 3, Sabáudia, Paraná. Academia Power Life. Tintas Mendonça, aqui você encontra toda a linha de acessórios para pintura e tintas da mais alta qualidade e com o melhor preço da região. Venha conferir, Avenida Gaturamo, número 27, Arapongas, Paraná. Tintas Mendonça.
Então tá aí, Piva, o segundo jogo então. Itambé versus Ângulo. Mais um grande jogo para você aqui acompanhar na telinha da Xandu TV Web. Desde já vão chegando, compartilhando, mandando aí a sua torcida. Vai torcer para quem? Vai torcer para a equipe de Ângulo ou vai torcer para a equipe de Itambé? Vai comentando, vai compartilhando, vai mandando aí a sua torcida, porque o jogo começa daqui a pouquinho e vale vaga na grande semifinal. É, vale vaga na grande semifinal para você acompanhar aqui, hein? Já temos o primeiro classificado, a primeira equipe classificada para a grande semifinal. É a equipe do Dallas, que vai enfrentar aí ou o Poço Central ou a equipe de Florestópolis, que vai jogar amanhã. Esse jogo será amanhã, a partir das 8 horas, aqui também na telinha da Xandu TV Web. A equipe de Ângulo enfrenta a equipe de Itambé. O vencedor do clássico vai enfrentar então quem ganhar do Bola de Neve Sabáudia versus Resenha. É, Piva. Vai ser um outro grande jogo amanhã pra você. Dois grandes jogos amanhã, dois, né? Dois grandes jogos amanhã. Pra você acompanhar aqui. Amanhã nós conhecemos dois, os quatro semifinalistas. É, amanhã a gente já vai conhecer os semifinalistas, né? Já vamos conhecer os semis, todos os semifinalistas, os confrontos. Amanhã a gente já passa a conhecer todos. Então tá aí o número 22 também ali, que jogou muito no jogo passado. Ele tem 17 anos, Piva. 17 anos? Idade dele, 17 anos. Autoriza o árbitro. Começa a partida, Piva. Valendo mais uma vaga na semifinal. Sai jogando, olha só a alternativa. Gol! É do Ângulo. Sabe quem fez? Ele! Luan! Luan é o nome da emoção, Piva! É um jogador muito rápido. Também dobrou a marcação do jogador. Luan saiu livre nas costas. O jogador saiu livre, sem marcação nas costas, e conseguiu abrir o placar logo no começo do jogo, Xandu. Logo no comecinho, o Luan foi lá, deixou o dele. Grande jogador o Luan, da equipe de Ângulo. Um para o Ângulo, zero para Itambé. Mas tem jogo, tem jogo, tem muito jogo ainda. Isso é só o começo, Piva. É um começo de um grande jogo, né, Xandu? Tá aí a equipe de Itambé. Isso aí, Eduardo. Volta para trás. Aí trabalhou com o João Robson. Olha só, Itambé tentou colocar ali o Fernando. Tiro lateral para a equipe de Ângulo. Tá aí o Luan. Vai trocando passes. O time de Ângulo. Tá aí o Gilson. Acabou perdendo. E aí, tiro lateral para a equipe do Ângulo. Tá ali o Luan para a cobrança. Tá aí o Ângulo. Sai jogando errado ali. O Jonathan da equipe de Ângulo veio hoje, Piva? O técnico não? Veio o outro ali, não sei se é o mesmo, Xandu. Se o Jonathan não veio hoje, ele com certeza depois vai estar acompanhando a live. Grande Jonathan. Também ali é o monstro da cidade de Ângulo, do esporte. Gerente do esporte de Ângulo, o Jonathan. Tá aí a falta. Tá ali com a braçadeira de capitão. Não dá pra ver o número dele daqui. Vai bater direto. É o 22, Xandu. É o 4, 4. Número 4. De ângulo é o Leonardo. Tá aí o Luan, recebe, domina. Marcação chega em cima dele. Tentou o toque. Acabou ganhando aí o tiro lateral à equipe de Ângulo. Lembrando que o time de Ângulo é o atual campeão da... Olha só,
ia perdendo ali. Sai jogando o Luan, faltou quadra pra ele. A equipe de Anglo é atual campeã da quarta Copa Atalaia, enfrentou na final o time de Sabáudia. Deu um grande jogo, o jogo foi pros pênaltis. É, jogo normal, ficou 5-5 no tempo normal. E aí nos pênaltis, o time de Anglo foi lá e venceu e foi, se consagrou campeão lá da quarta Copa Atalaia. É uma forte equipe. É, e lembrando que também També também disputou a Série Bronze do Paranaense, né, Xandu? Bem lembrado, Pivi. També também uma equipe disputou a Série Bronze do Paranaense, se classificou para as quartas de final, parou nas quartas, mas é uma equipe muito qualificada, o time de També. O Itambé, ele tem esse jeitão de jogar mesmo, né, Pivi? Ele dá espaço, ele né? Ele dá espaço. Olha só, Itambé chegando, a bola fica na marcação. Está aí o Vitor Hugo. Limpou bem Vitor Hugo. Tentou o toque por ali. O toque era pro Gilson, mas não passou e acabou ganhando aí. Tiro lateral para a equipe de Ângulo. Está aí Leonardo. Recebe Leonardo. Tenta passar no meio de dois, não passou. Lá vem Itambé. Olha essa fita, Luan. Não quis saber de brincadeira. Afastou o perigo ali e a bola bateu por último no jogador de Itambé, Piva. Bateu, desviou no jogador de Itambé. Bateu no Ivins ali. Olha só, saiu jogando errado. Acabou chutando pra fora o Eduardo. Olha a tentativa com o Gilson. O goleiro saiu ali. O árbitro falou que tá tudo certo. Sai jogando o Itambé e tá sentindo o jogador de ângulo, hein? Tá sentindo ali o jogador de ângulo. Chegando aqui o Luiz Cláudio. Estamos aqui no Rio Grande do Sul. Alô, Rio Grande do Sul. Assistindo a Xandu TV Web. Obrigado, meu querido Luiz Cláudio Ferreira, presidente da Associação Esportiva Sabáudia. Chegando aqui o Ivan Monteiro. Ivan da equipe de Florestópolis acompanhando vocês. Parabéns a todos. Alô, Ivan, que vai jogar amanhã. Florestópolis, Florão, vai jogar amanhã. Alô, Ivan. Amanhã é o Florão que joga, hein, rapaz. Um abraço pro Ivan. Aqui também chegando o Luiz Cláudio Ferreira. Parabéns pela transmissão. Obrigado, Luiz. Esse Ivan que joga pro Florestop, ele não é aquele jogador que tem aquele apelido? Como é que é o apelido dele? Você lembra? Eu acho que é ele, não é? É ele mesmo, mas eu não lembro o apelido dele. É, rapaz, diz que ele tem um apelido, rapaz, mas nós ficamos com medo de falar o apelido dele. Popô, né? Popô, né? E depois ele fica bravo. Eu acho que é esse Ivan que a gente tá falando aí. Se não for, desculpa aí, Ivan. É, falar que você tinha um apelido é, aí. Vai que não é, né? É. Se não for, desculpa aí, Ivan. Tá aí ângulo. Tentou por ali. Tirou o Fernando. É Herê. É ele mesmo. É Herê. Herê, isso mesmo. É o Herê. Olha só o Breno Vitor. Ângulo é o maior da região, rapaz. É. Tá aí o Itambé. Trabalhou com o Fernando. Fernando voltou ali com o Eduardo. Eduardo tentou o toque no meio para João, não passou. A bola vai ficando com o ângulo. Tá aí o Leonardo. Tocou para Gilson. Vai trocando passe a equipe de ângulo. Colocou para correr ali o Vitor Hugo. Acabou ganhando o tiro lateral. Olha só o ângulo, bateu prensado. Tiro de canto. Bancada ali do Leonardo. Tá ali o Luan pra cobrança. Bateu na marcação. Tava ali o Vitor Hugo. Goleirão pegou, saiu de goleiro pra goleiro, Pivo. O goleiro é o Manuel Messias, né? Manuel Messias, Manuel no mundo, Messias, né? Manuel Messias, rapaz. Grande goleiro, né? Grande time goleiro de, também de ângulo. Tá aí também. Trabalhou ali o João, vai trocando passe também. João recebe. Fez bem um toque para Fernando. Ficou marcado ali o Ivnis. Mas ganhou o tiro lateral. Olha só, Itambé bateu! Manuel Messias pega, Piva! É, Manuel Messias é um grande goleiro, né? Já vem transmitindo jogos deles aí um tempo aí. E não é muito fácil fazer gol nele não, hein, Xandu? É, quando o Manuel Messias está inspirado, meu amigo! Meu amigo!
Aí também. Trabalhou com o João. João já volta ali com o Fernando. Fernando procura a melhor opção. Tentou ali com o Mário, acabou errando. Tiro lateral para a equipe de ângulo. Tá aí o Luan. Luan recomeça ali com o Leonardo. Marcação em cima dele. Tá aí o Luan. Tentou passar. Firme, forte. Chegou ali o Mário. Outro tiro lateral para a equipe de ângulo. Tá aí o Luan. Olha só o gol, olha só o gol, olha só o gol! Gol! É do ângulo! Sabe quem fez? Sabe quem fez? Ele de novo! Luan! Luan é o nome da emoção, Piva! É, o goleiro do Itambé saiu muito precipitado ali. E o jogador Luan, muito rápido, conseguiu dar um toque na bola e tirou os dois jogadores do Itambé da jogada e conseguiu ampliar o placar pro ângulo. Jogando 2 pro ângulo, 0 para Itambé, hein? 2 para o ângulo, 0 pro Itambé, mas Itambé não desiste. Tá aí o Luan, é raçudo, é bom jogador. Olha só o Gilson, acabou errando. O Luan, meu amigo, ele tem a estrela, é que eu falo. É aquele jogador que tem a estrela, que se marcar com ele, se dá um mínimo, milésimo de brecha pra ele. Ele vai criar alguma coisa ali. E o ângulo sai na frente, amplia. 2 para o ângulo, 0 para o Itambé. Mas tem jogo, tem jogo, tem muito jogo ainda, Piva. Olha só, Itambé chegando, saiu o goleiro! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele! Fernando é o nome da emoção! 2 para o ângulo, 1 para o Itambé, Piva! É igual eu disse, né? O time do ângulo tem um toque de bola muito rápido, certeiro. O jogador Itambé recebeu a bola dentro da área, conseguiu tirar o Messias da jogada e conseguiu diminuir para o Itambé, ô Xandu. 2 para o ângulo, 1 para o Itambé. 2 para o ângulo, 1 para o Itambé, mas o jogo é bom, meu amigo. Ainda tem, muito jogo ainda, tem 15 minutos do primeiro tempo e o segundo tempo inteiro. Haja coração. Agora, Piva, eu tô vendo aqui, o Itambé tem bastante jogadores para revezar, né? É, e também vem reforçado agora para essas quartas de finais, hein, Xandu? O ângulo tem bastante jogador também na reserva, Pio? Tem. Também, né? As duas equipes estão bem reforçadas. Bem reforçadas. Saiu o primeiro cartão amarelo, Piva? Cartão amarelo pro número 6 de Itambé. Ivnis. Cartão amarelo pro Ivnis, então, da equipe de Itambé. Tomou amarelo e já saiu aí, quadra, para evitar aí maiores complicações. É. Tá aí então pra cobrança o capitão, Leonardo. Bateu direto, pra fora. Sai jogando Itambé. A tentativa. E aí, a tentativa foi pra ninguém, Piva. E o jogador saiu na hora que ele deu o passe. Acabou conversando e o passe saiu errado. Apertou a marcação ali, lá vem a equipe de ângulo. Sai jogando bonito Itambé. Olha só o toque pra ele de novo. Bateu! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele de novo! Fernando! Fernando é o nome do empate, Piva! É, Fernando recebeu 2 jogadas, saiu livre com o Manuel Messias, que jogou no contrapé dele e conseguiu empatar pro time de Itambé, Xandu. Tudo igual aqui em Pitangueiras. 2 pro Itambé, 2 pro ângulo. 2 para o Itambé, 2 para o ângulo agora. Tá tudo igual aqui pra você. Tá aí o ângulo. Tá aí o Luan. Encostou ali o Leonardo, recebe, marcação em cima dele, voltou pro Luan. Vai marcando
forte a saída de bola de ângulo a equipe de Itambé. Thaís tentou sair jogando um ângulo por ali com o João Marcos e recebeu a falta, falta para o ângulo. Olha só, a Patrícia comentou aqui, o nome dele é Ivins e não Ivines. Aqui na súmula tá Ivines, né, Pivó? É. Que eu não tô errado, tá Ivines, né? Ivines. Aqui na súmula tá Ivines. Mas ela falou que o nome dele é Ivis. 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 E agora, Ivis. Será que tá certo? Ah. Na súmula tá Ivines. Dá pra não falar Soares também, né? É. Aí não tem como errar. Né? Não tem como errar. É o irmão dela. Marido? Ah, marido. Meu marido. Então é Ivins. Ivins, é isso, né? Ivins. Ivins. Então colocaram errado aqui na súmula, hein? É Ivins. Então tá aí, pedido de tempo. 2-2. Chegando aqui o Matheus Lima, bora ângulo. Tá aí então, 2-2, tem jogo ainda. Vale vaga pra grande semifinal dessa Copa que tá disputadíssima. É. O Dallas já garantiu a vaga lá. Vargas conseguiu contra uma grande equipe de Munhoz, né, Xandu? Grande equipe, a Munhoz que estava invicta na competição. Invicta sua chave. Classificou invicta. E aí o Dallas foi lá e conseguiu aí a vitória, uma vitória importante em cima do Munhoz. Tá aí o ângulo. Tentativa, acabou errando. O goleirão ali é o Márcio Luiz. Sai jogando a equipe de Itambé. Vai trabalhando e saiu o Mário. Na tentativa. Ficou ali apenas reposição para o goleirão. Manuel Messias tentou sair jogando ali, não conseguiu. Tá aí o Ricardo. Dois em cima dele. Conseguiu se virar bem ali o Ricardo. Toque pro Alex. Sai na tentativa da devolutiva. Acabou errando. Sai jogando o ângulo. Recebeu o Leonardo. Encostou ali Luan. Recebe Luan. Se movimenta. Enquadra o João Marcos. Não passou essa bola. Lá veio o Itambé. Tava Luan por ali. Tá aí o Ricardo. Dominou. Marcação em cima dele. Acabou tirando ali o João Marcos. Tá o Ricardo. Olha a batida. Bateu forte ali o Mário Sérgio. E o árbitro pegou ali um desvio. Ele deu. Deu tiro de canto, Piva. É, deu tiro de canto. Ele viu um desvio ali na. Ô, Piva, em bola parada, você lembra do jogo passado também. Também tem umas jogadinhas ensaiadas em bola parada. É, né? Tem que ficar esperto com essas jogadinhas do Itambé. Que ele. E o último jogo ele fez, eles fizeram dois gols. E jogada ensaiada. Olha só o ângulo na cara do gol. Saiu o goleiro, perdeu! Vitor Hugo perde a chance, Piva! É, Vitor Hugo perdeu uma grande. Olha só o Luan. Num jogo difícil desse, decisivo, não pode perder gol assim, Piva. É, uma chance dessa não é sempre que bate na porta, né, Xandu? Ainda contra uma grande equipe ainda, que é Itambé. Goleirão também cresceu pra cima dele ali, o Márcio Luiz cresceu ali pra cima do Vitor Hugo. E aí Itambé também vai errando. Tiro lateral pra equipe de ângulo. Tá aí o Luan. Olha a batida, bateu. Bateu pra fora. Sai jogando Ricardo.
Tá aí o Mário, olha só o Itambé chegando, cortou a chance, tava ali o Luan. Tá aí o Ricardo. E aí, o que, que o Ricardo fez ali? Pra ninguém, Piva. Ele tentou tocar, chutar, acabou nenhum dos dois acertando. Sai jogando ângulo, aí é um perigo, hein? Tá aí o Murilo. Roubou, tentativa com o Ricardo, não passou. E aí, tiro lateral pra equipe de ângulo. Tá aí o Luan pra cobrança, se apresentou ali o Leonardo, recebe o Leonardo. Fez o toque ali para Gilson. Ficou fácil para o goleiro, que já sai jogando ali com o Mário. Tá aí o Ricardo. Lá vem também. Tava ali o Luan, tirou. Recebe o Luan. Acabou saindo errado a equipe de ângulo. E aí errou também, mas acabou ganhando aí o tiro lateral. Recebe o Ricardo de novo. Trabalhou bem Ricardo. Chegou a marcação de ângulo. Vai jogando bonito ali, rapaz. Pediu bola Luan, recebe. Gilson. Encarou a marcação, mas por baixo o Murilo foi lá e tirou. Tirou, lateral para a equipe de ângulo. Chegando aqui o Júlio César. Alô, Júlio César, corintiano, tá magoado com o Flamengo, hein, Júlio César. Olha só, Itambé. Luan de novo, rapaz, o Luan ele percorre a quadra inteira, Piva. Ele ataca, defende. Ele ataca, defende, é pivora, é ala, rapaz, é tudo, menino. Joga de fixo. Tá aí o Gilson. Tá aí o ângulo. Olha a batida! Entrou um jovem, número 11, o Gabriel ali. Quase que o Gabriel já entrou marcando gol. Tá aí o Gabriel. Leonardo. Marcação em cima dele. Tá aí Gilson. Pra Leonardo, não passou. Agora contra-ataque de Itambé. Partiu na velocidade também, acabou errando. O Itambé, Piva, no jogo passado, também não tava errando bola assim não, Piva. Não, tá, jogo passado eles não errou tantos passos que tá errando agora não. Pra equipe meio complicada, como essa aí. Tá aí também, Murilo. Vai tocando, trocando passe também, Mário. Tentativa ali pro Ricardo, não passou. Tá aí Vitor Hugo. Vitor Hugo volta ali pra Leonardo. Tentativa ali com o Gilson. E aí, o pedido de tempo. Uma coisa que nós não estava vendo, Piva, em jogos do ângulo, eu tô vendo agora nesse jogo aqui, que é um jogo que tá difícil, um jogo importante, o Luan sentou. A gente sempre tava falando isso, né? O Luan é uma peça fundamental no time de ângulo, mas ele não saía. Ele acabava jogando o jogo inteiro e não, né, não dava o rendimento no qual o Luan pode chegar. E aí a gente tá vendo aí no jogo, ó, pra você ver, um jogo difícil, o Luan acabou sentando, né? Acabou saindo para descansar um pouquinho para poder voltar pro jogo. É um jogador importante sua equipe, né? E agora como temos jogadores para suprir a ausência dele durante a quadra, ele vai invertendo para descansar, para voltar melhor pro jogo, né? Porque mais gás, né? Mais gás, né? Porque ele fica cansado e acaba complicando a sua equipe, né, Xandu? Com certeza. Então tá aí. O jogo tá tudo igual, 2x2. Ainda primeiro tempo, tem muito jogo ainda e também é uma equipe muito qualificada. Mas vai dando um jogo de igual para igual. Então o pessoal vai chegando, vai interagindo, vai comentando aí. Faltando aí 7 minutos para terminar o jogo. Primeiro tempo. Primeiro tempo. Tá aí também. Já saiu ali com o Fernando, voltou em quadra ali o João. É, e também mudou a equipe quase inteira, né, Xandu? Quase inteira. E também, rapaz, mudou todo mundo, né? Só ficou 12. Não, mudou todo mundo. Mudou todo mundo, mudou. Só ficou o goleiro. Só ficou o goleiro, só. Só ficou o goleiro em quadra. Tá aí o João. 17 anos, bom jogador o João. Trabalhou ali com o Lorival. Já recebeu ali Eduardo.
A tentativa com o Lorival. Saiu. Manuel Messias não quis saber de brincadeira. Tiro lateral para a equipe de Itambé. Itambé ficou mais rápido, Piva. É, botou o time mais rápido, mais leve em quadra para ver se consegue surpreender o time de ângulo, Xandu. Tá aí o Fernando. Trabalhou com o João. João trabalhou com o Eduardo. Eduardo para Fernando. Tá aí, tentou com o Lorival. Tá aí o Fernando. Na tentativa, a bola fica nos pés de Itambé. Tá aí o Lorival. Achou bem o Fernando. Tentou girar por ali. Tiro lateral pro Itambé. Pediu bola, João. Recebe, João. Marcação em cima dele. Pisa, para, procura a melhor opção. Recomeçou com o Eduardo. Eduardo já para Lorival. Lorival para Fernando. Vai trocando passe a equipe de Itambé. Tá aí o Eduardo. Apertou ali. Não ganha. A bola fica com o Itambé. Tá aí o João. Tentativa com o Eduardo. Saiu o goleiro! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele de novo! Fernando! Fernando é o nome da emoção, Piva! É, Itambé veio muito mais rápido que no começo do jogo. E eu falei, se toca muito bem. E se bobear, ele vai marcar mais gols dessa forma. É, o Itambé voltou muito mais rápido pro jogo. No máximo, ele está dando dois toques na bola. Ele tá dando... É, lá. Dois toques e já toca. Voltou muito rápido também. É uma outra equipe completamente diferente do que estava em quadra. É. Para você ver que, se, que mudando um, não muda o time, né? A qualidade fica a mesma do time do Itambé. Com certeza. Muito qualificado a equipe de Itambé. Mas o jogo não acabou ainda. O ângulo também tá aí. Então, é futsal, é mata-mata. Tem o segundo tempo inteiro, né, Xandu? Tem o segundo tempo inteiro. Olha só o João. E aí pediu falta, o árbitro marcou apenas tiro lateral? É, tiro lateral. Tiro de canto, né? Tiro de canto pro time de Itambé. Então tá aí. Olha só, os três gols de Itambé foi marcado pelo Fernando. É, o Fernando marcou os três gols. Tá dando a vitória pro Itambé até o momento, Xandu. Até o momento, o Fernando vai sendo o nome do jogo aí. Tá ele aí, ó. Pega na bola. Trabalhou pra Eduardo. Eduardo pra Fernando. E aí acabou errando. Na tentativa ali com o Gabriel. Reposição para o goleirão. Sai jogando o Itambé. Eduardo. Já trabalhou com o Lorival. Lorival para Fernando. Recebeu Eduardo. A tentativa ali com o Lorival não passou. Tiro lateral para a equipe de ângulo. Tá aí o Luan. Domina a marcação em cima dele. Ele protege, fica com a bola. Acabou perdendo, olha só, e também bateu! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele! Lorival é o nome da emoção, Piva! É, Luan tentou sair jogando ali, mas o jogador de Itambé é muito rápido, conseguiu roubar a bola e o Lorival, livre, conseguiu fazer o quarto gol de Itambé, Xandu. 4 para Itambé. Itambé, 2 para o time de ângulo. 2 para o ângulo. Tá aí. Vai ampliando o placar a equipe de Itambé. Tá aí, ângulo, não desiste. Olha só, o jovem bateu. Sai o goleiro. Pegou ali o goleirão, Márcio Luiz. Piva, mas é o que a gente falou. A equipe de Itambé voltou outra equipe com esse pessoal em quadra, viu? É, voltou aqui mais leve, né, Xandu? Mais leve, mais rápido. Tá aí o Fernando. Tá aí, então o Ivens. Não é Ivens, é Ivens. Ivens.
Recebe Ivens. Trabalhou ali. O Itambé chegou a marcação. Olha só o ângulo. Toque era pro Luan, não passou. Sai jogando Itambé. Fernando. Tentou pro Ivens. Recupera Itambé. Olha só o passe pro Lorival. Marcação chegou. Tiro lateral para a equipe do Itambé. Tá aí o Fernando. Tocou pro Ricardo. Ivens. Pisa na bola. Tentou ali o Fernando. Acabou perdendo pro Luan. Tá aí o Gabriel. Luan. Bateu direto! Defesaça do Márcio Luiz Piva. Grande defesaça do goleiro de Itambé. Um grande goleiro também. O cara tá muito bem no gol, Xandu. Pega muito bem o Márcio. Olha só a tentativa. Furou. A sobra do ângulo. Bateu. De novo ele. E aí é tiro de canto. Jogadores ficou pedindo toque de mão. Segundo o árbitro não foi. Apenas tiro de canto. Mas parou o jogo para atendimento do goleirão Márcio Luiz. É, o ângulo agora bombardeou a zaga de Itambé ali, ó. Foi três grandes defesas do goleiro. A queima-roupa ali, o goleirão. Acabou sentindo ali, Xandu. Acabou sentindo aí o goleirão. E tá aí, o jogo tá 4-2, mas eu sempre falo, o placar tá aberto, Piva. É um grande jogo, tudo pode acontecer. Tem ainda aí o segundo tempo inteiro ainda, 25 minutos. Vamos ver o que vai vir por aí. Mas nesse momento, se o placar, se o jogo terminar com esse placar, a equipe de Itambé vai garantindo a classificação para a semifinal. Tá aí Luan. Tá aí Lorival. Bom jogador esse Lorival, hein? Tentou o Ivens. Vai brigar por ali. Olha só o Ivens na cara do gol! Quem fez? Ele! Ives! Ives é o nome da emoção, Piva! É, o Ives recebeu na perna que ele chuta bem e acertou o ângulo do goleiro do ângulo, Xandu. Sem defesa pro goleiro de ângulo. Tá, e o Ives foi lá e marcou. Ainda bem que a esposa dele corrigiu o nome, que ele marcou o gol, mas nós ia falar Ives, mas é Ives. Ives. Ivens. Segundo do gol do Ivens. 6 então, tá. Pro Itambé, 3 pro ângulo, né, Xandu? Tá a falar com os jogadores? Vamos ver se alguém quer falar com nós lá. Estamos aqui então com o jogador Leonardo da equipe de ângulo. Leonardo, primeiramente, boa noite. A equipe de ângulo começou o jogo bem, até vencendo. E também, o que você acha que aconteceu aí para essa virada? É, a gente começou muito bem, entendeu? Mas futsal é assim, é um minuto bobeira. É, você viu que os caras tocam bem a bola, é um time bom. É, se não marcar direitinho, é difícil. É, mas agora é voltar agora ao segundo tempo, fechadinho. E em busca do empate ou da virada aí. Porque o time dos caras, queira ou não, é uma equipe bem qualificada e é difícil, é difícil. É, você viu, é, 2 minutos de bobeira, os caras viram o jogo. E o futsal é assim, se não marcou e não faz, toma. Obrigado. Marzinha. Então tá aí, falando aqui o Leonardo, vamos tentar falar com algum jogador aqui do Itambé. Deixa eu ver se alguém quer falar com nós aqui. Vamos falar aqui então com o Eduardo, jogador do Itambé. Eduardo, primeiramente, boa noite. E também começou o jogo aí perdendo, a equipe de ângulo, né? Atacando ali, marcando gol. E também conseguiu a virada ainda nesse primeiro tempo. O que você acha que a equipe tem que fazer para voltar nesse segundo tempo e continuar com o resultado? É, primeiramente, boa noite. É, a gente começou o jogo um pouco perdido, né? Uma marcação que a gente vem treinando, só que em quadra pequena não dá muito certo.
E conversamos ali com o treinador, Fábio, né, um ótimo treinador, e ajustamos o time. E agora vou estar na mesma pegada, um pouco mais forte no segundo tempo, para manter esse placar. Obrigado. Nada. Então tá aí, a gente vai aqui para um breve intervalo comercial e voltamos na sequência com o segundo tempo para você. Fica aí. Dimas Imóveis. Compra, venda, locação de imóveis residenciais e comerciais você encontra na Dimas Imóveis. Eles também são correspondentes autorizados da Caixa. Ali você faz financiamento habitacional, dentre outros serviços, na Dimas Imóveis. Avenida Campos Salles, 2096, Sabáudia, Paraná. Telefone 43-3151-1117. Dimas Imóveis. Metalúrgica Ferreira, a metalúrgica do nosso amigo Oscar. Soldas em geral, portões, grade, grade de segurança e muito mais. Serviço de qualidade e garantia. O Oscar constrói o seu barracão do início ao fim. Metalúrgica. Então tá aí, foi rápido aí, Pivo, intervalo. É. Já voltamos aqui. Os dois times querem jogo, hein, Xandu? É, os times querem jogo. Tá aí, então, vai vencendo por 5-2. E também 5, ângulo 2. E agora é a etapa final para conhecermos aí mais um semifinalista. Tá aí, Leonardo. Tentou o toque pro ele, não passou, avança, olha só, e também na cara do gol, saiu o Messias, olha só o Ives, perdeu ali, tiro lateral para a equipe de Itambé. Tá aí Luan, lá vem ângulo, e aí acabou errando, isso aí, ô Piva. Começa aí o desespero, né, Piva? É, o ângulo precisa fazer 3 gols para poder empatar o jogo. Eles têm que partir para cima e vai errar muito, né, Xandu, até chegar. Olha só o Luan na cara do gol, saiu o goleiro! Márcio Luiz, defesaça ali, vai salvando Itambé. É, igual eu disse, é um grande goleiro também, o time, o goleiro de Itambé também. Tá aí o Luan, recupera, olha a batida, ele de novo, Márcio, tá aí o rebote. Lá vem ângulo, não conseguiu a conclusão. Sai jogando a equipe de Itambé, Murilo. Na tentativa estava ali o Vitor Hugo. Tiro lateral para a equipe de Itambé. Trabalhou o Ricardo. Tá aí o Murilo. Não conseguiu o domínio. Tiro lateral para o ângulo. Leonardo. Encostou o Luan, recebe o Luan. Passou bem na marcação, avança Luan. Vitor Hugo. Tá aí o ângulo. Vitor Hugo briga por ela. Trabalha com o Luan. Luan pisa, olha, volta para Leonardo. Aí Leonardo tentou devolver para o Luan não acompanhou. Apenas tiro lateral para a equipe de Itambé. Olha só, Dan Castilho, o time do Itambé usa demais o coletivo, por isso está na frente no placar. Tá aí então o comentário do Dan Castilho. Com certeza, né, Piva? É, hoje no jogo de quadra é time coletivo, né? O time entrosado é o grande favorito, né? Igual o time de Itambé, que joga rápido demais no toque de bola, né? Você pode ver aí que a equipe de Itambé sai um, entra outro e a equipe permanece entrosada. Continua a mesma. Tá aí então. A equipe do Dallas é a primeira classificada para a semifinal. Vamos ver quem vai ser a segunda. O Dallas só está esperando o jogo de amanhã entre Posto e Florestópolis. Tá aí o tiro lateral para a equipe do ângulo. Tá aí, olha a batida! Pancada do Vitor Hugo, pegou o goleiro, tá jogando Ricardo. Tiro lateral para a equipe de ângulo. Leonardo. Tenta sair jogando o ângulo com o Vitor Hugo, ganhou o tiro lateral.
O pessoal vai chegando, vai compartilhando, vai interagindo, vai comentando aí. Tá aí o Luan na cara do gol. Demorou um pouquinho pro domínio. Chegou o Ricardo, ganhou, avança. Tá aí o Luan por baixo. Desarma. Ivens. É, Piva, o jogo é bom, Piva. Jogo pegado agora. O Ango partindo pra cima, precisando buscar um empate. Mas também tem uma grande defesa. É, e... também abriu 3 gols de vantagem. Mas no futsal, Piva, é... tem que tomar cuidado, né? É muito pequeno, qualquer lance aí, besta, pode sair um gol para ambas equipes. Olha a batida. Bateu prensado, sai jogando o ângulo. Tá aí o Vitor Hugo, tentativa com o Luan. Na cara do gol, salvou mais uma, Piva. Que goleiro é esse, Piva? Olha só na cara do gol, Ives. Pegou, tá aí Murilo. Vai errando a equipe de També, Piva. É, e També acabou de perder uma chance que podia ampliar o jogo, Xandu. E aí, muita reclamação, Piva. E aí, tiro lateral para a equipe de També. Ivens. Trabalhou com o Fernando. Tá aí Lorival. Recuperou o Luan. Tentativa com o Leonardo. Luan fica com a bola. Lá vem ângulo. Olha o Luan tentando ali a chaleira, Piva. Na minha época falava chaleira, Piva. Como é que fala na sua? É chaleira também, Xandu. Tá aí o Luan, bateu! Que pancada, ela passou muito perto do gol ali. É, o time de Ana começou a arriscar mais pro gol, sabendo que precisa de 3 gols para buscar o empate, para levar para os pênaltis. E tá começando a arriscar mais, Xandu. Tá aí o Alex. Lorival. Lorival trabalhou ali com o Mário. Mário passou. Lá vem També. Tentativa! Messias salva! Tiro de canto pro També. Tá aí o Fernando, aí pegou muito, mas muito mal na bola. Apenas reposição para o ângulo. Tá aí o Vitor Hugo. Apertou ali o Alex na marcação. Vitor Hugo tem dificuldade. Está jogando com o Luan. Ficou pedindo toque de mão a equipe de ângulo. Tá aí o Fernando. Ganhou, bateu. Tá aí o Luan, tirou. Está jogando o Leonardo. Tá aí o Vitor Hugo. O time inteiro do També voltou, você viu, Piva? O time inteiro do També atacou e o time inteiro voltou ao mesmo tempo. É, o futsal é isso, Xandu. Os 4 atacam, os 4 defendem. O ângulo, eu acho que esforça muito um jogador só e o També, eles são igual o Dan disse, né? Coletivo o També, né? A força dele é o coletivo. O ângulo não, eles focam só num jogador que é o Luan, né? Que é a referência do time. Então tá aí uma falta para a equipe de ângulo. Tá ali o Leonardo, tá ali também o Luan. Vamos ver quem vai bater. Parece que vai ser o Leonardo. Trabalhou com o Vitor Hugo. Vitor Hugo bateu! Vai pegando muito o goleirão. Tá aí o Vitor Hugo. E aí marcado o toque de mão, Piva. Bem marcado o toque de mão. O time de També. Tá aí o Lorival. Trabalhou com o Mário. Pé de bola, Fernando, recebe. Pega a cabeça o Fernando, sai tocando e também. Saiu o Mário. A marcação estava ali o Gabriel, acabou ganhando e também. Alex. Fernando. Lorival. Mário. Outro tiro lateral para a equipe de Itambé. Tá aí o Alex. Pis na bola, olha, tentou ali, o Lorival não passou, tava aí o Luan. Leonardo, acabou perdendo, lá vem também, bateu direto. Direto pra fora. Tá aí o Vitor Hugo. Tentativa ali no Gabriel, não passou. Fernando, Lorival. Trabalhou com o Mário.
Fernando. Lorival. Olha, avança. Tá aí o Mário. Aí tentou pro Alex. E ganhou o tiro lateral. Tá aí o Mário. Fernando. Olha, o Fernando levou pro fundo, bateu! Quase, quase que também chegou no sexto, Piva. É, e também tá tocando a bola. Aproveitando que tá no placar à frente, tá deixando o Ano correr atrás, né, Xandu? Tá aí ângulo, Luan. Vitor Hugo. Trabalha com o Luan. Se movimenta ali o Davi, recebe o Davi. Luan. Tá ali o Vitor Hugo. Vai deixar a bola sair e ficar com o tiro lateral. Tentativa não passou. Tá aí o Itambé. Lorival. Cortou. Fernando bateu! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele! Fernando! Fernando de novo, Piva! É, Fernando tá sendo o artilheiro dessa noite aqui. Zagueiro ajudou. Deixando o quarto gol dele já pro time de Itambé já. Seis pro Itambé, dois pro Angro. Seis para o Itambé, dois para o Angro. É o quarto gol do Fernando. Artilheiro aí da equipe do Itambé. Tá aí o Luan, acabou ficando nervoso, Luan. Tá aí o Lorival. Trabalhou com o Mário. Tentativa com o Lorival, a bola correu demais, não deu para ele alcançar. Tiro lateral para a equipe de ângulo. Olha só, Fia se atrapalhando ali o Messias. Piva 6-2. Tem tempo ainda, mas... Olha só, bateu! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Sabe quem fez? Ele de novo! Fernando! Fernando é o nome da emoção, Piva! É, hoje é o dia do Fernando. Fernando tá inspirado, já deixou o seu quinto gol hoje. Já tô sentindo o time de Angro meio abatido já, Xandu. Tá aí então. Vai vencendo. 7-2, né, Piva? 7-2. Igual nós disse, né? Tem que tomar cuidado com essas bolas aí, que o time também tem muita jogada ensaiada, né, Xandu? Tem muito jogado nessa área também, é uma excelente equipe. Ângulo também. Mas parece que Ângulo deu uma cansada, né, Pedro? É, Ângulo sentiu esses três gols seguidos aí. Então tá aí. 7 para o Itambé. 2 para o Ângulo. Cartão para o número 7, Edu. Cartão amarelo, então, para o número 7, para o Eduardo, de Itambé. Tá, então, uma falta. Perigosa, tá ali o Luan. Olha a batida! Vai brilhando a estrela do Márcio Luiz. Tá aí o tiro lateral para a equipe de ângulo. Tá aí o Luan. Leonardo bateu! Goleirão ali vai brilhando, Piva.
É, goleirão, tá dando rebote não. E não tá dando muita chance pro time de Angra também não, Xandu. Tá aí também. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Olha esse número 12 aí, o número 12, ó. O Fernando vai sendo o terror do ângulo, viu, Pelo? É, hoje o jogador de ângulo vai ficar com o Fernando na cabeça, hein, Xandu? Vai ficar com o Fernando na cabeça, rapaz. Vai sonhar com o Fernando, hein? É, Luan tá dando trabalho. Os times sonhavam com o Luan, hoje é o Fernando tá dando trabalho pro time do ângulo. Hoje o Fernando que vai dando trabalho pro ângulo. Tá aqui chegando o Thiago Bueno, Leandro Luiz Nardi, Fernando Boca Roxa não queria ir porque estava doente e fez 5. Olha, imagina, disse que ele tá doente. Imagina se não tivesse então, Xandu. O Fernando então disse que tá doente e quase não veio. Imagina se ele não vem? Era 5 gols a menos pro time dele. Era 5 a menos. O jogo tava aí, tava empatado. Tava empatado o jogo. Tava empatado o jogo. É, rapaz. Tá aí. Agora você imagina o Fernando quando não tá doente. Meu Deus do céu. É, meu amigo. É, apesar que no passado, quando o time dos moleques da associação também, ele ficou devendo, né? Ele fez, eu acho, um ele gol. Ele fez, eu não tô lembrado muito se ele fez, mas é um jogador que eu vou falar pra você, viu? É, faz diferença pro time também. Alô, Tite! Convocação vai sair, hein? É. Olha o Fernando também aí. Deixou 5, é salão. Deixou 5 aqui, rapaz. É salão, mas vai que ele faz diferente. Vai que faz no Brasil, imagina. É. Tá aí. Pedido de tempo. Está com gripe. Ah, mas gripe também é... Depende gripe, também, tá com né? Gripe. Deram um descanso pro artilheiro de hoje, ah, Fernando. Ah, acertou, Fernando. Então tá aí. Vai trabalhando ângulo com o Luan. Luan trabalha com o Leonardo. Leonardo olha, procura a melhor opção. Tá aí Luan, marcação forte do Murilo em cima dele. Tá aí o Luan, tentou passar ali. Lorival por baixo, tira. E a equipe de ângulo ganha o tiro lateral. Tá aí Leonardo. Tentou o toque no meio. Acabou perdendo ali o Kaique. Murilo na bola, trabalhou com o Mário. Mário achou muito bem ali o Eduardo. Eduardo volta para Lorival. Lorival para Eduardo, Eduardo para Mário. O Mário para Lorival. Mário. Olha como toca a bola o time de També, Biva. É, também tem um toque muito eficiente. E só tá. Não precisa de muito mais, né, Xandu? Só segurar, esperar o jogo terminar pra se classificar pra semifinal. É, o placar bem elástico, 7-2. E pra equipe de ângulo, Piva, não tem o que fazer a não ser tentar, tentar e tentar. É, tem que arriscar pro gol, né, Xandu? Tá aí também. Murilo. Trabalhou com o Mário. Encostou ali Eduardo. Recebe. Mário de novo. Pede bola. Lorival. Recebe Lorival. Trabalha com o Mário. Eduardo. Aí acabou errando ali. Faltou a conversinha no pé do ouvido. Olha só. O Thiago Bueno colocou aqui. Patrícia. O Ives fez um. É, o Ives fez, né? Número 6. É, fez um. Fez um gol. Golaço. Ives. Deixou aí o Ives. E aí acabou errando ali o ângulo. E aí, Piva, nesse momento bate o desespero. Né, o tempo passando, o jogo, placar bem elástico. O que pensar em quadra aí, Piva? É, nesse momento... A equipe de ângulo. Nesse momento, o ângulo precisa forçar mais a bola e vai acontecer muitos erros, né, Xandu? Olha só a batida, o goleirão também vai pegando muito, hein? Não tá passando nada no goleirão ali. É, aquele goleirão do També também joga muito também. Goleirão ali, o Márcio Luiz Oliveira. Tá aí ângulo. Leonardo. Tentativa ali com o Luan, não passou. Sai jogando aí também.
Recuperou o Leonardo. Deixou. Tentativa com o Luan. Não deu. Tá aí Eduardo. Lá vem Itambé. Lorival. Voltou para Eduardo. Tá aí o Murilo. Olha só Itambé. Eduardo bateu. Salva. Ali o ângulo. É em cima da linha. O Kaique. Tá aí o Murilo. Bateu direto. Messias foi lá e tirou. Tirou de canto para a equipe do Itambé. Tá aí o Lorival. Murilo. Ives. Eduardo. Ives, de cabeça. Encara a marcação, mas estava por ali o João Marcos. Apenas reposição. Olha só, o Thiago Bueno colocou aqui. Primeiro jogo do Lorival com o Itambé. Olha só, primeiro jogo. Já tá bem entrosado, hein? Tá, mas acho que ele pegou aqui pronta já, né, também, né, Xandu? Com certeza, tá bem entrosado o Lorival, um bom jogador aí, viu? E também aí, que fez a contratação do Lorival. É um grande reforço pra esse time aí. E ele mostrou isso hoje aqui. Mostrou. Jogador que tem uma leitura de jogo incrível. Ele sabe se posicionar bem e aproveita as oportunidades que ele tem no jogo. Tá aí o Luan, encarou a marcação, levou pro fundo, bateu! Marcação do Murilo, tirou. Tiro lateral para a equipe do ângulo. Tá aí o Luan. Chegou ali. Murilo, a sobra fica com o ângulo. Tá aí Leonardo. Leonardo deixou ali com o João, João com o Luan, Luan com o Leonardo. Tá aí Luan de novo, Leonardo. Vai trocando passes do time de ângulo. Aí encarou a marcação, a bola correu demais, ficou para a reposição do goleirão do Itambé. Tá o Ricardo, o Ives, trabalha Ricardo, Eduardo. Achou bem o Murilo no meio, apertou ali Leonardo. A bola fica com o Ricardo, Ricardo para Ives, Ives para Ricardo. Olha só o Murilo, tá sozinho. Partiu o Murilo, na tentativa! E aí a bola passou por todo mundo ali, Piva. Apenas reposição para o goleirão Messias. Tá aí Luan. Ficou na mão do goleirão Márcio Luiz. Tá aí Ricardo. Trabalha com o Eduardo. Tá aí o Luan, recuperou, invadiu, saiu o goleiro. Pegou, Piva. É, goleirão do... E também vem brilhando essa noite também, junto com o jogador Fernando também, né, ô Chudu? Goleirão, brilhando o goleiro de Itambé, bom goleiro, hein? Olha ele aí de novo, na cara do gol, saiu o goleiro, limpou, será que ele vai marcar mais um? Pegou Messias! Teve a chance o Fernando, o artilheiro, de marcar mais um, Piva. É, tentou fazer assistência pro jogador de equipe, mas o... Manoel Messias tá no gol ainda, né, Xandu? É, Messias tá vivo ainda, rapaz. Tá aí o Alex. Invadiu. Bateu! Messias de novo, Piva! É, Manoel Messias vem fechando o gol agora nesses minutos finais. Mas já não muito complicado pra sua equipe, já levando 7-2 em Pitangueiras. Ô, Piva, 7-2. Olhando aí o jogo em si, eu acho que fechou o caixão, né, Pio? Ah, é meio complicado pro time de ângulo conseguir reverter esse placar lá, acho, né, Chando? Faltando cinco minutos de jogo ainda, é meio complicado pro time de ângulo. Eu digo com o futebol que tá aí, né? É. Mas eu acho que do jeito que tá jogando, acredito eu que o caixão fechado, mas tudo pode acontecer. 5 minutos, tem muito tempo ainda. Porém, o ângulo tem que mudar completamente a maneira de jogar. É, fazer uma reviravolta. É uma virada histórica, né, seria, né, Xandu? Com certeza. Tá aí o Ives, na cara do gol. Saiu o goleiro, tá aí o Messias. Messias fechou ali, Piva. Fechou o gol. E Manoel Messias pagando geral ali, ó. Tá aí o ângulo.
Kaique. Tentou passar na marcação, acabou perdendo. Tá aí o Ives. Pediu falta, a falta veio. Falta para a equipe do Itambé. Olha só o Fernando, rapaz. Mandou todo mundo sair dali. É, capitão, né? Viu, hoje, rapaz, é o dia dele. Um gesto só que ele fez, um homem, rapaz. Sai! É minha. É, sai, rapaz. Só fez um gesto, um homem ali, todo mundo saiu fora. O time inteiro abriu. Olha ele aí, ó. Olha a tentativa! Gol! É do Itambé! Sabe quem fez? Ele! Alex é o nome da emoção, Piva! É, o Fernando deixou o jogador... Amigo dele, livrinho ali, ó. Falou, faz, amigo, faz. E foi lá e ampliou o placar pro time de Itambé. 8 para Itambé, 2 pro ângulo. 8 para o Itambé, 2 pro ângulo. Agora eu posso dizer que o caixão tá fechado, Piva. Caixão fechado, Xandu. A equipe de ângulo, uma forte equipe também. No meu ver aí, faltou perna, Piva. É, o time de Itambé... Pôs melhor, foi melhor no jogo. Apesar que de ângulo ter começado bem. Começou muito bem. Começou bem, abrindo o placar. Mas não aguentou segurar a forte equipe de Itambé, não. Não conseguiu, mas tá aí. Parabéns pro ângulo. E também pra essa forte equipe de Itambé, que eu vou falar pra você, hein, Piva. Vai dar trabalho. É uma das favoritas aí. Olha só na cara do gol, perdeu! De novo, Piva! Tava ali o Ricardo, salvou duas. Essa equipe de Itambé é uma das favoritas aí, Piva, a levar o título, hein? É, aqui tá 100% também, né, o Xandu? 100% também. Então tá aí, a equipe de Itambé, Piva, vai enfrentar quem vencer de Bola de Neve, Sabáudia e Resenha. Opa, uma falta mais séria, uma falta mais forte. É, vai vir cartão ali. Eu acho. No meu ver, eu acho que sem necessidade do goleiro fazer isso. Não precisava, né? Não precisava do Márcio fazer isso. O jogo tá tranquilo, tá terminando, uma vantagem, né? É, vantagem elástica. Ali, tranquilo. É uma jogada dessa que pode machucar o atleta adversário aí, sem necessidade. Ou acabar se machucando também, né, Chico? Também. Complicando a sua equipe. Ou talvez até tomando um vermelho e ficando fora da semifinal. Da semifinal, né? E ele é um goleiro muito importante, ele ficar fora da semifinal pode complicar um pouco a equipe dele, né? Tá sentindo ali o Luan. Chegada mais forte do goleirão Márcio. Mas é isso, Piva. A equipe de Itambé fez uma belíssima partida. O ângulo começou bem, depois se perdeu no jogo, depois não conseguiu mais se encontrar. E também aproveitou as oportunidades que teve, criou bastante, trabalhou mais o coletivo. E tá aí, é merecedor da vitória de hoje. Vai enfrentar ou o Sabáudia, Bola de Neve Sabáudia, ou o time do Resenha, que vai estar disputando amanhã. Ó, tá aí o Luan, ó. Saindo mancando, machucado. Acabou sendo machucado nesse trombado com o goleiro, né? É, tá sentindo muito o Luan, é que eu falo, sem necessidade do goleiro fazer isso. Acaba machucando um atleta. O jogo está praticamente definido. A equipe praticamente classificada. Mas tá aí. Reta final de jogo, né, Xandu? É. Hoje, nessa noite, Dallas classificado e Itambé classificado para a semifinal. Então tá aí. Dallas é o primeiro classificado. Classificado à noite, Dallas. Olha só, a falta bateu. O goleirão foi lá e pegou. E o Itambé é o segundo classificado. O Dallas... enfrenta o vencedor de Posto ou Florestópolis. E o Itambé, o vencedor de Bola de Neve, Sabáudia ou Resenha. É, amanhã dois grandes jogos também para acompanhar aqui, né, Xandu? Igual você disse aí, Posto e Florestópolis. Florestópolis e Resenha, Bola de Neve, Sabáudia. E aí, termina o jogo. Está classificado o Itambé para a grande semifinal. Parabéns para a equipe do Itambé, os atletas, comissão técnica. Parabéns também ao time de ângulo, os atletas também, a comissão técnica fez um belíssimo campeonato, uma belíssima Copa até aqui. Como a gente disse, jogo é isso, não tem que vencer. Hoje, o time de Itambé
foi melhor em quadra do que o time de ângulo. Amanhã vamos estar aqui de novo ao vivo com mais uma, né? Mais dois jogos das quartas de final. Vai estar aí Bola de Neve e Sabaúra versus Resenha, Posto Central versus Florestópolis. E amanhã sai então os jogos da semifinal dessa belíssima Copa de Futsal de Pitanguins. Muito obrigado a todos que acompanhou, que compartilhou, que interagiu, que comentou aqui na transmissão. E eu quero aguardar vocês amanhã às 20 horas aqui ao vivo. Piva, muito obrigado pela sua participação. Dois grandes jogos hoje, mas amanhã tem mais, né? Boa noite, Xandu. Boa noite, amiga ligadinha até agora no final dos jogos. Igual você disse, Dallas foi melhor sobre Munhoz e também ângulo. E amanhã tem mais, Xandu, pra ver quem acaba se enfrentando, né? Pra decidir. Pra decidir as semifinais amanhã, que será quinta-feira e sexta-feira que vem. Quarta-feira, sexta. Grande final aqui no Regional de Pitangueiras, Xandu. É isso aí. Obrigado, Pivo. Obrigado, amigos internautas. Então, até amanhã, às 20 horas. Parabéns, Dallas. Parabéns e também. Amanhã sai o adversário deles. Fique ligadinho aí. Eu volto amanhã, se ele lá de cima permitir. Fui!